Glória. Oh, glória. Glória a Deus. Aleluia. Espírito Santo. Oh Deus, glória. Ah.
Amém, glória a Deus. Oh, glória. Espírito Santo. Glória. Pegou o seu limite, nossa coragem e obediência.
Meu Deus. Glória. Espírito, Amém. Glória a Deus. Oh, glória. Vamos lá. Glória a Jesus. Participar. Partilhar. Glória. Espírito Santo. Oramos nessa noite, Pai. Glória. Espírito Santo.
Glória. Pode ser, irmãs. Deus abençoe a vida de cada um nessa noite. Nós já estamos aqui se preparando. Glória. Deus abençoe a sua vida. Abençoe sua família, sua casa. Já entra, já vai adorando o Senhor aí, em nome de Jesus. Você que já entrou, já vai compartilhando, divulgando, em nome de Jesus. Deus abençoe. Nós retornamos aqui às nossas lives pela transmissão do Google Meet. Deus abençoe Diaconisa Camila, que já está aqui presente. Nós também estamos transmitindo pelo o YouTube, né? E vamos transmitir também pela plataforma do TikTok também, em nome de Jesus. Só corrigindo os áudios aqui, irmãos, aí nós já vamos entrar na temática dessa noite. Tem coisas lindas nessa madrugada. No Brasil, agora deve ser 8 horas, né? 8 e 4 da noite. Nós estamos com uma grande diferença de fuso horário, que é meia-noite. O clamor da meia-noite. Já quero te convidar você a adorar o Senhor. Dê lugar ao grandão nessa noite, em nome de Jesus. Vamos dar lugar, irmãos. Vamos dar lugar em nome de Jesus. Oh, glória. Vamos estar comentando e falando sobre processos de dificuldade, aflições e dores. E vamos estar entrando nessa temática, as impossibilidades, tudo que está travado. Vamos estar comentando aí sobre aquilo que ficou oculto, escondido no interior do coração, para que possamos aí estar liberando uma palavra profética nessa madrugada, para que você possa colocar para fora o que está preso em todas as áreas da vida. Vida espiritual, profissional. Vamos estar orando na área sentimental, finança. Pessoas que vão entrar nessa live estão com a vida toda travada. Nós vamos orar em nome de Jesus. Pessoas que entraram nessa live, pensamento todo embaraçado, sendo alvo. Dúvidas, estão perdidos no caminho. Vamos apresentar em nome de Jesus, irmãos. O que o Senhor vai fazer nessa madrugada é muito lindo. Nós estamos diante de uma live de libertação. E eu quero adorar a Deus pela sua vida. Oh, glória. Eu finalizei aqui. Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família, em nome de Jesus. Eu quero agradecer a Deus aqui por mais uma oportunidade, né? Nós estávamos fazendo as nossas lives, continuamos o propósito, e na verdade, de lá para cá, Deus operou grandeza nas nossas vidas. O Senhor tem operado coisas lindas, coisas que estavam ocultas, o Senhor tem destravado. O Senhor tem liberado promessas que estavam travadas, estavam presas. E nós temos testemunhos para ser contado
mas nós vamos entregar o que o céu liberou nessa madrugada para as vidas que estarão entrando nessa noite. Amém? Mas você perguntar, pastor, o senhor parou de fazer as lives? Nós permanecemos com as nossas lives, só não colocamos no Google Meet mais, devido estar aí respeitando algumas vidas, algumas pessoas, e nós continuamos com as nossas lives pelo TikTok, e nós temos feito live pela essas plataformas. Tem uns 15 dias que eu não faço live devido à cirurgia que eu fiz, mas você que já entrou aí em nome de Jesus, eu quero já te convidar para você já entrar aí naquele mistério da intercessão, ou glória. Entrar naquele mistério aí do clamor, porque nós vamos falar de uma temática, irmãos. Se você puder, pega papel, caneta, em nome de Jesus, porque o manto é forte nessa noite. Eu quero já iniciar aqui também pelo YouTube, estou liberando aqui também agora, também já está. Quem não conseguir entrar pelo Google Meet, divulga aí. Pode entrar pela plataforma do Google Meet aí que eu mandei a mensagem. Quem não é cadastrado, quem não tem um programa, pode clicar nos links ou nos números de telefone para que possamos aí divulgar, não só no Brasil, mas também para que possamos alcançar outros países através do Google Meet também. Através dos números aí, para quem não tem um programa, pode acessar também. E pelo YouTube, quem não tem, acessa pelo YouTube. Nós vamos estar iniciando também pela plataforma do TikTok. E vamos estar falando de Jesus nessa madrugada. Deus abençoe cada um que está aí. Deixa eu ver quem está aqui presente no Meet. A diaconisa Camila. Eu vou liberar aqui. O áudio está liberado. As irmãs aí dão um shalom aí para nós. Em nome de Jesus, quem está presente. E me fala se o fundo está alto, se o áudio está bom. Em nome de Paz, Jesus. Senhor, pastor. Estou ouvindo, graças a Deus. Ô, glória. Diaconisa Camila, a mesma voz, Está com a rachada essa mesmo. a mesma risada, quanto tempo. Paz do Senhor. Domingo passado, Diaconisa Camila. Paz. Domingo passado, Deus deu uma revelação aqui na nossa igreja sede. Eu vou até postar essa revelação e vou te marcar depois. Deus, ele me fez lembrar do teu filho, pela primeira vez que eu lembrei do nome do teu filho, Heitor. E na revelação, Deus revelou a vida de um homem, o nome dele, e o filho dele se chamava Heitor. É a Coleza Camila? Eu tô aqui, pastor, é porque o Heitor começou a querer falar. Eu tô Ah, aqui, participando. rapaz, você ouviu o que eu falei? Sim, ouvi Rapaz, sim. esse é o Heitor, né? Isso, esse é o Heitor. Um abraço, Heitor. Abraçou o telefone. Ele abraçou o telefone. Aí é o Theo. Hotel. Fala, parça, pastor. Theo Fala, cresceu partiu, um pastor. pouco. Olha, tá até falando. Deus abençoe. Dá um abraço pro Wanderson também, diaconisa. Bonito, bonito. Deus, ele deu uma revelação domingo passado e foi muito forte, porque a revelação, ela vem em cima do nome do teu filho, Heitor, e o nome do filho dele chamava Heitor. Muito forte o que Deus fez domingo passado. Deus abençoe a tua vida, a tua casa. Vamos orar aí pela família também, a vida do Wanderson. Já bate na porta da Alessandra se ela tiver vitória, já liga para ela. Já mandei o link já para ela, para o Tom. O Tom está trabalhando, mas eu já mandei o link para eles. Então, já bate na porta lá, já avisa a vizinhança que nós estamos online, em nome de Jesus. Vamos balançar aí o inferno nessa madrugada, irmãos. Ô, glória. Deus abençoe missionária Bruna, nome de Jesus. Paz, pastor, estou aqui divulgando. Ô, glória, como sempre, você está sempre divulgando, né, varoa? Ô, glória. Ai, amém. Deus Estou abençoe. divulgando. Amém. Rosimara Gomes também e a
Dilcilene, é Dilcilene mesmo? Isso. Ô, Glória. Deus abençoe cada uma das irmãs. Irmãs, compartilhe em nome de Jesus. Vamos estar adorando o Senhor nessa madrugada. Quem não puder entrar, entra no YouTube lá, em nome de Jesus. Ô, Glória, vamos adorar o Senhor. Eu acabei de ativar aqui também pelo TikTok. Vamos estar divulgando em nome de Jesus. Nós vamos falar sobre uma temática muito importante e vamos entrar na revelação já de papai nessa madrugada. Aqui é meia-noite 13. E nós vamos estar entregando o que o Senhor já, em nome de Jesus, aí nos entregar nessa madrugada. Nós temos um tema que nós colocamos, que nós estávamos hoje orando ao Senhor para nós poder fazer essa live, e nós, assim, compartilhamos de novo com o Meet, porque algumas irmãs têm nos chamado para pedir oração e que estava com ausência, saudade, né, por causa das lives que era feita, e Deus operava coisas grandes, e nós voltamos a compartilhar o link pelo Google Meet, pelo grupo da oração. E vamos estar nesse mesmo fio aí, em comunhão, para que o nome do Senhor seja glorificado em nome de Jesus. Então, você que entrou, já compartilha. Alguém quer participar dessa chamada? Quem é que quer participar dessa chamada? Ô, Glória. Jéssica Conceição. Por que a Jéssica não está conseguindo entrar? Cadê? A Jéssica. Eu não estou conseguindo ver o porquê ela não... Ah, tá. Achei. Ô, Glória. Tanto tempo que eu não mexo com o Google Meet, que até todos aprendendo a mexer aqui, irmãos. Ô, Glória. Nós estamos já online, vamos aí estar abrindo a palavra do Senhor. Nós vamos ler a segunda parte do versículo 2 do capítulo 1 de Josué e vamos entrar no tema que o Senhor nos deu. Vamos falar aprendendo a suportar o processo, vamos falar aí da temática que nós colocamos em nome de Jesus nessa noite. Iniciamos aí pelo YouTube lá, chegou o seu limite. Nós vamos aqui iniciar também pelo TikTok, em nome de Jesus, a palavra de Deus. E nós vamos mencionar nessa madrugada, aprendendo a suportar o processo. Aprendendo a suportar o processo. Nós vamos, em nome de Jesus, nessa madrugada, irmãos, ser liberto, ser curado, ser restaurado em nome de Jesus. E nós colocamos aí, não fuja da sua dor. Não fuja da sua dor. Temos vivendo tempos difíceis, quando mencionamos processos, dificuldade, a vida financeira, vida profissional, vida espiritual. Você que for entrando, já entra aí, participando, compartilhando, colocando o teu nome, o pedido de oração, coloca a sua localidade, coloca o seu nome e a localidade para que nós possamos fazer aquela oração no final desta live, coloca o seu pedido de oração em nome de Jesus, já compartilha e já divulga para nós podermos alcançar aí em nome de Jesus nessa madrugada. Nós vamos entrar num processo de batalha, um processo de libertação, um processo de restauração. Vamos entrar num processo de restituição. E antes de eu entrar na aplicação da palavra de Deus nessa madrugada, nós podemos colocar aqui nesse ensinamento do livro de Josué, o capítulo 1, versículo 2, que é o nosso tema e é a nossa base desse texto, dessa madrugada, desta live que o Senhor nos colocou. Lidando com a dor. Vamos aprender um pouco e vamos aí estar nos colocando o eis-me aqui para que o nome do Senhor seja glorificado na tua casa. Você que já entrou nesta live, você que já está presente nesta live, aprenda a suportar o processo. Eu já quero deixar aqui uma revelação de Deus na sua vida, você que já está presente aqui, você que já chegou, você que já está presente nessa live, aprenda a suportar o processo. Eu não sei qual é o tipo de processo que você está enfrentando. Eu não sei o que você está passando. Eu não sei se é uma angústia, uma aflição, se é uma traição, se é algum processo de dor, se é alguma dificuldade, se é alguma coisa que te decepcionou. Eu não sei se esse processo é voltado à área familiar.
se é por volta do seu pai, ou sua mãe, ou teu filho, ou a tua filha, ou teu esposo, ou algum parentesco. Eu quero, em nome de Jesus, já quero profetizar sobre a tua vida nessa madrugada. Aprenda a suportar o processo. Ô, glória! Aprenda a suportar o processo. Eu não sei o processo que você está passando. Entenda isto e pega essa palavra. Nós já entramos aqui já no mistério de Deus. Você precisa ser transparente e sincero contigo. Porque o processo que você está passando, essa batalha, essa peleja, esse momento que você está enfrentando, a Bíblia diz no Salmos de número 23, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. E no mesmo contexto diz que ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Eu não sei qual vale que você está passando. Eu entrei aqui nessa live para poder te entregar o que o céu liberou nessa madrugada. E não adianta você entrar nesta live e agir como se tudo estivesse bem na sua vida. O segredo para você ser liberto, o segredo para você ser curado, o segredo para você ser transformado, o segredo para você receber sua cura, o segredo para você receber o seu milagre, o segredo para você receber as bênçãos de Deus sobre a tua vida, sua casa, sua família, é você ser sincero. É você reconhecer. É você colocar para fora aquilo que está te machucando. É você colocar para fora aquilo que está te incomodando, aquilo que te trouxe algum tipo de desconforto. Quando nós mencionamos aqui já esse manto de Deus, aprenda a suportar o processo, eu não sei quem vai entrar nesta live. Eu não sei quem o Senhor permitirá entrar aqui nesta live. Mas eu já quero liberar uma palavra e você já recebe nessa madrugada. Em nome de Jesus, seja qual for o processo que você está enfrentando, seja qual for a dor que você está passando, seja qual for o momento que você está enfrentando, seja qual for a decepção, seja o que fizeram contigo, eu quero já profetizar que toda dor, grava isso, papel, caneta, toda dor, ela tem um limite. Ô, glória, Espírito Santo, eu já quero liberar aquilo que o céu está determinando para a sua vida, eu já quero liberar aquilo que está sendo decretado no céu na tua vida. Você não entrou nesta live por acaso, você não entrou aqui por mera coincidência, o Senhor já tinha marcado no céu a sua entrada aqui, o Senhor já tinha marcado a sua vinda nesta live, porque tem um limite para a sua dor. Tem um limite para a sua dor. E o céu está dando autoridade nesta live para te dizer, chegou o seu limite. Eu já quero profetizar aqui em nome de Jesus. Já quero profetizar para você que crer. Já quero profetizar em nome de Jesus. A sua dor chegou no limite. Estou pregando para você. Isso aí é para você mesmo falar para ti mesmo agora. Eu estou pregando para você em nome de Jesus. Você vai colocar a mão no teu coração e você vai falar em voz alta onde você estiver e você vai memorizar isso e vai falar: a minha dor chegou no limite. Tem uma revelação de Deus aqui nesta live. Você que pode, compartilhe, marca alguém que precisa. Alguém que está dentro daquele quarto escondido, alguém que não consegue mais se levantar, alguém que já não consegue mais viver, que não tem vontade de sonhar, já não consegue mais se alegrar. Pessoas que andam presas, aprisionadas, desiludidas, pessoas que vão para a igreja, pessoas que já não creem mais nos mistérios de Deus, não creem mais na palavra, vivem uma vida de mesmice. A sua dor chegou no limite. Ô, glória! A sua dor chegou no limite. Ô, glória. A sua dor chegou no limite. Ô, glória. A tua dor chegou no limite. O segredo para o pastor Jefferson ter uma vida de prosperidade, uma vida de cura, é confessar o que está preso. O teu coração, você tem guardado tanta dor, tanta decepção. Você vive, eu tenho particularmente 36 anos. Mas são 36 anos escondendo e colocando para dentro aquilo que o Senhor quer que você coloque para fora. Pega essa palavra. Você foi machucado, ferido. Você se decepcionou, quebrou a cara. Você quebrou a cara no meio dos seus familiares, na igreja,
na sua vida profissional, sua vida sentimental, espiritual, e você tem se alimentado dessas dores, você tem guardado essas dores dentro do seu coração, e eu trago uma palavra do céu para você nessa madrugada. A sua dor, ela chegou no limite. E grava isso que o pastor está falando nessa madrugada. Se esta dor hoje, a sua dor não chegou no limite, pode ter certeza que uma hora vai chegar no limite. Tem pessoas aqui pelo TikTok falando sobre depressão. Pessoas da Bahia, no Brasil. Quando nós falamos do grau de dor, de perda, decepção, de aquilo que nós passamos que, ora, você já não tem mais força, você entra diante de um nível de espiritualidade e diante de um grau que você passa a entrar numa depressão que tem... Vou falar, não vou generalizar, mas 50% da população vive de depressão, só não confessa, porque o orgulho fala mais alto. E os compromissos, responsabilidade, a vida não vai esperar você ser curada. A vida não vai esperar você melhorar. Ninguém espera você estar bem para você poder atuar. Você precisa reconhecer agora. Porque se você não colocar para fora, se você não reconhecer que a sua dor está no limite, ela vai chegar no limite. Eu trago uma autoridade. E em nome de Jesus agora, tem pessoas pedindo força. Eu sei que não é fácil. Você lidar com a sua própria dor não é fácil. Você já não tem mais força, você está se escondendo, você está colocando uma máscara que você, ora, não é essa pessoa, você não é isso, mas você passa a viver isso por causa das pessoas. E eu vou entregar o que o Senhor está dizendo aqui para você nesta live. Isso é para você ser curado. Vivemos tempos difíceis que as pessoas vivem mascaradas para poder agradar, para poder mostrar que está bem, porque você já não pode chorar, você já não pode se expressar. Nas igrejas, se você chorar, vai falar que você está decepcionado, que você quebrou a cara. Já não se vê mais pessoas chorando. As pessoas ficam com medo, as pessoas se ocultam da verdade. Aí eu te pergunto, tem cura nas igrejas? Tem libertação nas igrejas? Cadê as libertações? As pessoas vão em volta depressiva. As pessoas vão em volta doente. Tem muitas pessoas que têm cura. Mas as pregações hoje, a chave da vitória é carro, é porta aberta. O que adianta você ganhar a chave da vitória e estar morrendo? O que adianta você ganhar a sua casa sendo que você está doente? Pega essa palavra. O Senhor está me liberando aqui, eu vou te entregar. Não espere você passar pelos graus de depressão até vir um suicídio. Pastor, mas isso não acontece comigo. Pergunta para quem perdeu a sua vida se ele planejou tirar a própria vida, não, mas ele não entendeu que se ele não enxergar e colocar para fora a sua dor, essa dor vai te matar, vai matar o seu sonho, vai matar os seus projetos, está roubando a sua alegria, o desejo de viver, o desejo de sonhar. Quando nós falamos aqui, suporta o processo, não é fácil, porque quem você mais ama que vai te trair. Quem você mais investiu é o que vai te trair. Quem está do teu lado é que vai te trair. Pastor, você está generalizando? Não. É só você olhar a sua história da sua vida. Quem foi que te traiu? Foi o estranho? Foi o ímpio? Quem foi que te negou? Foi o estranho? Foi o ímpio? Quem é que te vendeu? Quem é que debocha da sua cara? Quem é que zomba de ti? Quem é que está duvidando de ti? Quem é que está te amaldiçoando? Quem é que está jogando praga na tua vida? É só para você entender. Você precisa suportar o processo. Eu quero entregar o que o Senhor está dizendo aqui. Quantas vezes ignoramos as nossas dores e feridas, pois não reconhecemos que precisamos ser restaurados e curados por Deus? A tua dor tem um limite. O céu está dando autoridade para te dizer que hoje chegou o limite da sua dor. Para de ignorar a sua dor. Para de ignorar que você está sangrando aí, você está doente. O que adianta? Você vai trabalhar doente. Ô, glória.
O que adianta você vai para a igreja louvar e está louvando doente? Você ministra, louvou, ministra, louvou doente? Vai pregar a palavra do Senhor e ministra a palavra do Senhor, você ministra cura, mas você está doente? Porque você não tem coragem de identificar que você precisa ser curado. Peço oração pelo meu casamento que acabou ontem. Eu amo muito ele ainda. É isso que nós estamos falando, é desta dor. Pastor, o senhor pode fazer uma oração pela minha mãe? Ela está com pedra no rim. Quando nós falamos de dor aqui, irmãos, não é fácil você lidar com o processo da dor. Eu tenho uma palavra de Deus aqui, tenho uma palavra liberada do céu para a sua vida. Você precisa enxergar. Ei, você está pedindo oração pelo seu pai, pela sua mãe, pelo seu tio, pelo seu irmão. Você pede oração pela igreja, você pede oração pelo ministério louvor. Mas eu pergunto para você, você pediu oração pela sua vida? Colocou o seu nome, ora pelo pastor Jefferson. Você pede oração para todo mundo e você está morrendo. Essa dor está te sufocando. Você prefere viver com esta dor? Você se adaptou com esta dor para agradar as pessoas? Para agradar talvez sua família, para agradar talvez os seus filhos, para agradar talvez o esposo, ou agradar a esposa, ou agradar o pastor? E você está morrendo. Isso é muito sério, igreja. É só o início da palavra. Quantas vezes você tem ignorado? Quantas vezes você está ignorando? Você pede para Deus falar, mas você está ignorando o que o Senhor requer de ti. Você está falando, Deus não fala comigo, Deus fala contigo, você que não quer ouvir. Usa o profeta, usa a revelação, Deus está falando contigo de dia e de noite. E o Senhor está dizendo, a sua dor tem um limite. Nenhuma dor dura para sempre. Toda dor tem limite. Espírito Santo. Vamos entrar na palavra. Mas alguém entrou aqui com dor. Tem alguém aqui sangrando. Tem alguém aqui que está na depressão dentro de casa. Vai para a igreja com depressão. Vai trabalhar com depressão. Chega em casa com depressão. Está se escondendo. A pessoa colocou aqui, Pastor, é vergonhoso reconhecer? Não, você está mostrando o que você está passando. Quando você revela o que está dentro, Deus te cura. Deus te restaura. Mas quando você oculta, você esconde. A Bíblia diz que ele está à porta e bate. Ele está batendo aí para ele entrar, mas você tem que convidar, você tem que confessar. Quem confessa alcança misericórdia. A Itais e Silva... Nós vamos orar em nome de Jesus. Mas você precisamos entender o processo. Você precisa ser forte. Eu posso falar porque eu passei por várias etapas da minha vida de processo de dores, de todas as dores que você imaginar. Dor da morte. Dor de deficiência de membros do corpo. Dor de AVC, derrame. Dor de traição, ser traído. De pessoas que ora, eu amei, fui negado, amaldiçoado, apedrejado. Passei por um processo da minha vida que o pior de todos eles, você acha que não pode piorar, mas a cada vez que você pede a Deus, Deus te permite você ser provado para você poder receber aquilo que você pediu ao Senhor. Eu me recordo como se fosse hoje. O dia que eu perdi a minha mãe, a dor da perda da mãe. E eu ouvi o Senhor falar, ser forte, seja forte, seja forte. E o texto que nós ora lemos, e vamos ler, capítulo 1 de Josué, versículo 2, é apenas a parte, levanta-te. Por isso que é lidando com a dor, é suportando o processo. A sua dor tem limite. Ô, glória.
Tem uma pessoa colocando aqui, ó, pastor, é verdade, eu passei por essas dores. São etapas da sua vida, você não pode ignorar. Não faz vista grossa. Aprenda a suportar o processo. Não permitimos que a cura acesse o nosso coração. Como que você quer ser curado? Como que você quer ser liberto? Como que você quer ser restaurado? Sendo que você não quer permitir. O problema não é o profeta, não é o pregador, não é o pastor, não são as igrejas. O problema é que eu não quero permitir. Você está entendendo? Vai estreitar, mas você vai ser curado. Quem quiser ser curado, vai ser curado. Você vai aprender nesta live a deixar o Senhor entrar na tua vida para que você possa viver as grandezas de Deus na sua vida. Eu não sei qual é o processo que você está enfrentando. A sua empresa quebrou, você está entrando na falência, está cheio de dívida, está devendo todo mundo, não consegue ser próspero, a sua vida financeira está de mal a pior. O seu casamento, já falaram aqui pessoas que ontem estão em divórcio, pessoas que estão em briga, em separação, discussão, desentendimento. O teu filho que está no leito, o seu casamento, ei, o problema não é que você não casou, o problema não é que você ainda está solteiro. O que adianta, irmã, irmão, você pedir o Senhor para o Senhor te dar um companheiro, você pediu ao Senhor para que o Senhor venha restaurar a sua família, sendo que você está doente. Sendo que você está enfermo. Você não libera o perdão. Foi colocado aqui, a pior dor é a da traição, mas Deus cura. Há um mistério de Deus aqui nesta live. Há um mistério do Senhor aqui. Ô, glória, Espírito Santo, nós não permitimos o Senhor, ele quer operar, ele quer transformar sua casa, ele quer reescrever uma nova história linda para você, mas você precisa permitir, você precisa confiar no Senhor. Bem-aventurados os pobres de espírito, que deles é o reino dos céus. Você precisa confiar no Senhor. Pastor, mas o Senhor não sabe o que o Senhor está falando. Pastor, o Senhor não passou por esse processo. Passei. Eu perdi a minha mãe no leito. E eu não ouvi a última voz dela falando que ela ia morrer. Simplesmente o Senhor levou ela. Processo de enfermidade, de dores, vários processos de dores que não tinha cura, diagnóstico pelos médicos, não tinha jeito, desenganado pelos médicos, mas eu permiti a cura entrar, e quando a cura entra, o que está dentro enfermo é curado de dentro para depois curar o que está fora. Você pede a cura exterior, sendo que o seu interior está doente. Primeiro o Senhor vai tratar o que está dentro, para depois ele tratar o que está externo. O que tem de pessoas que por fora, aparentemente está bem, aparentemente está alegre, aparentemente está feliz, mas por dentro? Lembra do Evangelho de João, capítulo 3, quando Nicodemos, ele, aparentemente as pessoas queriam ser igual a ele, mas a Bíblia diz que quando ele entra dentro da sua casa, ele vai chorar. O que adianta você, quando sai para fora, você é uma coisa que aquilo dentro da sua casa você não é? Nós vamos orar, Pai do Senhor, peço oração pelo meu irmão que está preso. Vamos orar, as cadeias vão ser quebradas. Meu Deus, pastor, viver essas mesmas dores que o Senhor passou é terrível, mas depois a gente entende. Quando você passa pelo processo, o Senhor está dizendo aqui, eu já vou ler o texto. Josué capítulo 1, versículo 2, diz assim, Moisés, meu servo é morto, levanta-te. É o texto da mensagem.
No momento que você passa pela dor, você não entende. No momento que você passa pela adversidade, você não entende. No momento que você passa pela tribulação, você não entende. No momento que alguém te trai, você não entende. No momento que você perde o parente, você não entende. No momento que você perde o teu filho como Jó, você não entende. No momento que as portas são fechadas, você não entende. No momento que tudo passa a dar errado, você não entende. No momento que você é levado para o deserto, você não entende. No momento que a tempestade sopra no barco, você não entende. No momento que os seus amigos te condenam, te amaldiçoam e falam que você está em pecado, você não entende. No momento que a tua esposa, como a esposa de Jó, fala, amaldiçoa o seu Deus e morre, você não entende. No momento que os seus viram as costas, te engana, te trai, te fere, te machuca, você não entende. O Senhor, ele não vai te explicar, ele só está dizendo para você nesta live: toda dor tem limite. Suporta o processo. Você pode ignorar. Você pode não encarar sua dor. Mas uma hora a sua dor vai chegar no limite. Vai chegar no limite. A sua dor vai chegar no limite. Eu vou te entregar um segredo aqui que você já conhece. Sabe por que tem pessoas que do nada se explodem? Sabe por que tem pessoas que do nada desvia? Do nada faz loucura? Do nada a pessoa está brigando, daqui a pouco pega uma arma, pega uma faca, daqui a pouco briga, dá porrada? Sabe por que tem pessoas que surta do nada, explode do nada? Porque não resolveu o problema da sua dor. Não resolveu o trauma. Não resolveu o que estava dentro. Não explodiu do nada. Só escondeu o que estava dentro. Oh, glória. Sabe por que tem pessoas que se explode, surta? Não foi do nada. Ela já estava demonstrando, reações, sintomas. E ninguém enxergou. Porque estamos ocupados demais com os nossos afazeres. O que tem de pessoas morrendo do teu lado e você quer fazer missão fora? Quer fazer missão no outro bairro, outra cidade, outro estado, outro país. Mas tem gente morrendo do teu lado e você não está enxergando. Tem pessoas gritando, pedindo ajuda e você está ocupado demais com teus afazeres. Tem pessoas sangrando como aquela mulher do fluxo de sangue. E você está ocupado demais com aquilo que você acha que é prioridade. Cuidado com esse dinheiro. Cuidado com o que você está colocando acima do que é mais importante. Prioridade vai te matar, vai fazer você perder. Verdade, Senhor, muitas vezes um abraço, uma palavra. Irmãos, o que o Senhor está revelando aqui nesta palavra, o problema não é o país, o problema não é o presidente, o problema não é os nossos governantes, os nossos deputados, o problema não é a política. O problema é que eu e você, nós, não está fazendo aquilo que a Bíblia ensina: ama o teu próximo como a ti mesmo. A palavra empatia, aquilo que você quer para você, você desejaria para o próximo. Se você quer ser amado, ama o próximo. Se você quer ser abraçado, abrace o próximo. Se você quer uma palavra, dê uma palavra para o próximo. Se você quer receber carinho, dê carinho para o próximo. Essa pessoa está surtando e você está julgando, está apedrejando. Está falando que é demônio, que é pombagira, que é legião. Para de falar que é demônio. Nem tudo é demônio, nem tudo é pecado. A pessoa está gritando, surtando, e você não está entendendo que ela precisa de ajuda. Oh, glória. Espírito Santo, eu estou sentindo Deus aqui nesta live. Oh, glória. Espírito Santo.
Ele está presente nesta live, irmãos. Oh, glória! Ele está presente nesta live. Tem pessoas que pedem oração para parente que está preso, aprisionado. A Bíblia diz que dois homens no Novo Testamento, Paulo e Silas, ele estava ali aprisionado, preso. E não foi ninguém até eles. A Bíblia diz também que um dos discípulos do Senhor estava preso por causa da palavra, por causa dos testemunhos que era dito da palavra. E a Bíblia diz que havia um povo dentro de casa orando, e quando o povo orava, a cela e o anjo entravam para libertar. Enquanto Paulo e Silas adoravam o Senhor, Deus libertava, Deus abria. Deus entrava como advogado fiel, porque para Deus nada é impossível, operando Deus quem pedirá. Ei, para de preocupar aquilo que é para Deus fazer. Os que confiam no Senhor, suportam o processo. Se ele foi preso, Deus sabe de todas as coisas. Eu tenho testemunho de pessoas que ora, eu orei, de pessoas que ora, eu fui orar e tinha acabado de ser preso. Estava envolvido ali com as coisas erradas e ele não tinha culpa, mas estava envolvido e foi preso. E o Senhor falou, filho, fala para minha filha que eu permiti o filho dela ser preso, porque se ele ficasse solto, já estava sendo condenado à morte e tal dia e tal hora iria matar ele. Você não entende o processo. Você não está entendendo o que está acontecendo. Para de reclamar. Para de questionar. Não surta. Isso só prova que você não tem fé. Isso só prova que você não confia no teu Deus. Isso só prova que você é ser humano. A Bíblia diz em Jó, capítulo 42, final do livro. Bem sei que tudo podes. Jó falando. Eu não te conhecia. Só de ouvir falar. Jó passou por tudo aquilo que ele passou. Para chegar no final do capítulo, ele entender que era para ter uma experiência maior com Deus. Tudo que você está passando hoje, tudo que você está enfrentando agora, é para você conhecer o tamanho da grandeza do teu Deus e intimidade com seu Deus. As demais coisas ele vai acrescentar. Está preocupado com a sua casa? Tem chave de casa. Está preocupado com o seu carro? Tem carro novo. Está preocupado com o seu emprego? 7 portas, 10 portas ele abre. Está preocupado com essa cirurgia? Ele é médico dos médicos. Está preocupado com o pão que não tem de comer? Ele é o maná vivo que desceu do céu. Está preocupado com a sentença, com o advogado? Ele é o juiz justo. O nosso Deus, ele não falha. A Bíblia diz no livro de Josué, capítulo 1, que Moisés morre. E havia um tempo de luto. Quem sabe aqui conjecturando, Josué estava aguardando o Senhor falar com Josué. Quem sabe aqui conjecturando, Josué queria um abraço, porque Moisés morreu. E o Senhor falou comigo nesta palavra, suporte o processo. O que é para você fazer, você faz. O que é para você fazer, faça. O milagre deixa Deus fazer. Ô, glória. Deixa Deus fazer o milagre. Para de impedir o agir de Deus. Tira a sua mão e deixa a mão de Deus entrar. Tira o seu jeitinho. Jeitinho brasileiro, jeitinho capixaba, jeitinho baiano. Tira o seu jeito. Não tem atalho. Não tem panelinha. Não tem aquele que você fez e ele faz contigo. Não existe isso no reino de Deus. É o tempo de Deus. Não é porque aconteceu comigo que vai acontecer com você. É o tempo de Deus. Para de reclamar. Adora ele. Paulo e Silas foi adorar o Senhor. Em tempos difíceis, adore a ele. Em tempos difíceis, adore a ele. Me lembro hoje, minha mãe em cima do leito, entubada, não falava, não mexia, porque ela deu um derrame e deu morte encefálica. Ela não ouvia, mas todo servo de Deus, que crê na palavra de Deus, ainda antes que houvesse dia, Deus já existia. Ele é a ressurreição e a vida. Me lembro como se fosse agora, eu orando por ela. Eu falando com ela, e eu acreditei e criei que ela me ouviu. Porque o servo de Deus não precisa de opinião para crer que Deus está te ouvindo.
Essa oração que você está fazendo, Deus está te ouvindo. Esse choro, Deus está colhendo. O Senhor está contigo nesse vale. O Senhor está contigo nesta dor. Você não está sozinha. Você não está sozinho. Ô, Glória. O Senhor quer falar com alguém aqui. Espírito Santo. Ô, Glória. Eu me lembro como se fosse hoje, tudo me sufocando. Eu tinha agendas para cumprir. Mais de 20 agendas para cumprir. E eu estava sendo sufocado por aquela dor. Era algo que eu não conhecia, era algo que eu nunca experimentei, era algo que eu não sabia lidar. Eu vendo a minha mãe, a que eu mais amei, a minha mãe que estava naquele leito, eu falando, não, não pode ser ela. Porque ela, e começou a vir pensamento, começou a vir várias coisas, várias visões, eu começando a indagar a Deus, porque tem que ser ela? Ela não merece. Eu buscando resposta, eu buscando palavra, eu buscando para que Deus falasse comigo, e o céu em bronze, nuvem fechada. E eu brigando diante daquele leite, diante daquela cama, para que ela pudesse me ouvir, para que ela pudesse falar pela última vez e nada. E eu orei a Deus. E sabe o que o Senhor respondeu? Nada. Sabe o que o Deus falou comigo? Nada. Nem toda provação que você passa, nem todo deserto que você passa, que está passando, a voz do Senhor vai descer e falar contigo, porque Deus sabe que você pode suportar. Deus já te deu ferramenta suficiente para você poder passar por esta dor. Encare. Está na hora de você encarar o problema. Está na hora de você encarar essa dor. É traição? Encara. Encara. É melhor a dor da traição, a dor da decepção agora do que você ficar sendo enganado a vida toda. Vou melhorar aqui para você dar um glória aí em nome de Jesus e balançar essa telinha aí desse celular, desse notebook, desse computador. É melhor você sofrer com a dor da verdade do que ser enganado com a mentira a vida toda. Estão te enganando, estão falando o que você quer ouvir. A mentira falada várias vezes se transforma em verdade. O que tem de pessoas acreditando na mentira, julgando na mentira, matando teu irmão por causa da mentira. E não entendeu. Eu prefiro chorar com a dor da verdade do que ser enganado com a mentira. Vai doer uma vez só. Você vai ser curado e pronto. Do que toda vez ficar sangrando o fluxo de sangue. Muito triste. A mulher do fluxo de sangue estava com hemorragia, sangue fala de vida. Ela chegou até o mestre e tocou na orla ali. E quando ela tocou, o Senhor sentiu um toque diferente, uma adoração diferente, uma voz embargada diferente. É minha filha que está lá. Olha lá, anjo. Vou conjecturar minha vida. O Senhor, Deus, conversando no céu. Olha lá, anjo. O meu filho está perdendo a sua mãe, está chorando com a voz embargada, sendo sufocada por trauma, por dor, sendo sufocado com as emoções, com a tristeza. E mesmo assim, olha ele lá adorando. Ele já não tem mais voz, mas olha ele lá crendo. O que acontece, pastor? O que acontece, pastor? Há um processo. Você só recebe o milagre, a vitória, quando cumpre o processo no tempo de Deus. Se você abrir agora, expor a dor, expor que está te machucando, expor que está te ferindo, se você expor agora o que você está aprendendo, que você não quer que ninguém saiba,
Se você falar para Deus agora, o seu processo ele vai passar. E hoje o céu tem uma palavra para você. O céu tem uma palavra para você nesta palavra. Eita! Há uma palavra aqui. A mesma palavra que Deus falou para Josué, há uma palavra para você. Levanta-te. Oh, glória. Oh, glória. Há uma palavra aqui. Levanta-te. Cure o que está dentro. Pastor, o senhor pode falar mais? Posso? Está preocupado em se dedicar, está preocupado em se dar o melhor para a igreja, está preocupado de exercer com, ali diante da aprovação de Deus, está estudando, está se formando. É necessário. Mas o que adianta tudo isso se você perder o principal? O que vai valer você conquistar tudo e estar morrendo? Conheço pessoas que têm uma vida boa, que têm condições, mas não têm vida, vivem em depressão, por dependente de remédio, não têm paz. É melhor um pouquinho com Deus e uma vida agradável de paz, refrigério, alegria, do que você ter muito e não ter uma vida de paz. Eu conheço pessoas que estão no altar ministrando palavra, louvando a Deus, mas está com a vida toda errada, está escondendo não sei de quem. Basta você ver nas nossas igrejas o que tem de pessoas desempregadas, o que tem de pessoas passando necessidade, o que tem de pessoas com casamento de mal a pior, o que tem de pessoas que ora está na igreja, ora está desviado. Ora está no altar, ora está fumando, ora está no altar, ora está prostituindo, ora está em santidade, ora está em pecado. Por que, pastor? Escondeu, ocultou e não foi curado. A pessoa vai surtar e a sua dor vai chegar no limite. Pastor, ora por mim para que eu possa ser feliz. Pastor, ora por mim para que a minha vida venha melhorar. Pastor, ora por mim para que essa porta venha ser aberta. Eu vou orar nessa madrugada. Mas a minha oração é para que Deus venha te curar, para você alcançar o que o céu determinou para a sua vida nesta live. Oh, glória. Suporte o processo. A dor está te sufocando. O trauma está te sufocando. Essa emoção está te sufocando. Estão te sufocando. Suporte. Suporta. Oh, glória. Não é fácil. Não é fácil você suportar. Eu falo por experiência própria. Todo dia é matando o gigante. Todo dia é uma provação diferente. A carne gritando. O Senhor te deu livre-arbítrio para você fazer o que você acha melhor da sua vida. Não venha colocar a culpa em Deus naquilo que você decidiu. Não venha transferir para Deus quando agora está dando errado. Não venha agora colocar Deus quando você foi no relacionamento, quando você procurou essa pessoa, quando você teve essa atitude, quando você fez tudo. Aí agora é Deus? Aí agora é Deus? A Bíblia diz em Provérbios de Salomão que nós temos que confessar. Eu pergunto para você, por que você é servo de Deus? Por que você está indo para a igreja? Eu pergunto para você, o que está te motivando para você ir para a igreja? Aceitar Jesus? Eu pergunto para você, o que faz você estar no altar para louvar? Por causa de função? Cargo? Para ter agenda aberta? Você acha que isso te mantém vivo?
Você quer ser igual o irmão ou irmã que tem 30 dias que está pregando nos quatro cantos da terra? Você acha que isso te mantém vivo? Só choro, pastor. Pastor, eu tenho muita ansiedade. Você tem que colocar para fora. Coloca para fora a sua dificuldade. Coloca para fora que Deus vai restaurar. Você pede paz. Não turbe o vosso coração. Não turbe. Vem a turbulência. Você pede paz. Calmaria. Primeiro vem turbulência. Para depois você aprender a ter paciência. Eu não sei o que está te sufocando. Não é fácil. Anota esse rolo. Nem sempre é fácil, porém é necessário. Nem sempre é fácil, porém é necessário. Antes de curar alguém, cure você primeiro. Resolva, se resolve. Reconhece a sua fragilidade. Antes de você querer pregar, querer cantar, querer estar com a agenda aberta, querer subir para dar saudação, querer pegar o microfone na oportunidade. Eu nunca vi, irmãos, o microfone ser tão disputado. E tem pessoas que pegam para não saber nem o que vai falar, só para pegar para se aparecer. Está doente. Você vai contar o quê? O que você não vive? Vai ficar se enganando até quando? Antes de você querer pregar, antes de você querer curar alguém, cure você primeiro. Primeiro eu tenho que ser tratado para tratar alguém. Primeiro eu tenho que ser curado para poder curar alguém. Não pode dois cegos andar junto. A Bíblia diz. Ô, glória. Cadê os glória desta live? Alguém vai ser curado em nome de Jesus. Permita-se curar para que você possa ser curado. Permita. Permita-se curar. Depois disso, para que você possa ser cura para a vida de alguém. Depois que você permitir ser curado, que Deus venha te usar para que você possa ser cura na vida de alguém. Para que você possa ser canal de bênção na vida de alguém. Para que você possa ser profeta na vida de alguém. Sabe por que o Senhor ainda não abriu as portas para você receber? Primeiro, Ele está te tratando. Goste você, queira ou não, aceite ou não, o processo demora mais. Levanta-te. Ô, glória. Ô, glória. O novo só chega quando aquilo que está te atormentando é resolvido em nosso coração. Só tem o novo de Deus na tua vida quando você resolver o que está dentro. Eu vou deixar você dar glória aí. É muito manto, irmãos. Ô, glória. Espírito Santo. Ô, glória. Eu vou deixar você dar glória aí em nome de Jesus. Compartilha aí, marca alguém. Aqui é 1 da manhã. Compartilha, marca alguém, divulga esta live em nome de Jesus. Alguém está aí dentro do quarto isolado, pensando em suicídio, achando que não tem mais jeito, não tem jeito na tua casa, não tem jeito para o teu filho, o teu filho que está na droga, o teu esposo que está diante do vício. Não tem jeito para o seu casamento, alguém está pensando isto. Mas eu trago uma palavra do céu para você nessa madrugada. Deus está te tratando. Deus está diante desse processo e te dando força. A Bíblia diz: ser forte e corajoso. Forte e corajoso. Deus está te dando força. E o Senhor está te dando uma palavra. Uma palavra aqui para você ter ânimo. Ser corajoso. Ó, ser corajosa. Mas, pai, eu não aguento. Aguenta sim, levanta a cabeça.
Pai, não vai dar certo. Vai dar sim. Tenha fé. Pai, mas para de olhar para o ambiente. Para de olhar para a circunstância. Para de olhar para as coisas terrenas. Ô, glória. Para de olhar. Ô, glória. Quando você olha para o ambiente, você acaba errando. Quando você olha para o ambiente, você acaba pecando. Quando você olha para o ambiente, você acaba... Não sei o que você está passando, mas para de olhar para o ambiente. Para de olhar para o ambiente. Para de olhar para o ambiente. Em nome de Jesus. Ô, glória. O Senhor quer falar com alguém aí. Olha o que o Senhor está dizendo. Não se acostume-se com a dor. Não se acostume com esse ambiente. Não se acostume com essa aflição. Não se acostume com isso que você está enfrentando. Vença essa dor. Vença essa dor agora. Seja curada em nome de Jesus agora. Seja curada em nome de Jesus agora. Oh, glória. Espírito Santo. Tem pessoas que estão aqui nesta live. Tem pessoas que estão aqui presentes, que estão diante de uma batalha travada. Tem pessoas que estão aqui nesta live, que estão diante de dor. Só não quer enfrentar. Só não quer encarar isto. Eu falo por experiência própria. Toda vez que eu prego a palavra, o meu maior testemunho não é eu aqui falar no hebraico, no grego para você, na introdução da palavra, eu montar o esqueleto aqui da mensagem, trazer a introdução que Moisés e que Josué e que o Senhor chamou o povo de Israel. A maior mensagem pregada aqui, a mensagem revelada que você pode pregar é o seu testemunho. É lindo você se esconder por trás da palavra, é lindo você se esconder por trás do microfone, por trás do altar, mas quando você chega dentro de casa, que olha no espelho, você sabe que está doente, você sabe que não vai bem contigo, mas você não tem coragem de reconhecer que você precisa ser tratado, precisa ser curado. Para de viver de aparência. Não é pecado você chegar na igreja e se falar, hoje você vai estar como líder, hoje fala, pastor, eu preciso entrar no propósito com Deus. Coloca uma outra pessoa que eu vou entrar no propósito com Deus, eu preciso ser curado, eu preciso do meu milagre, eu preciso do meu propósito. Essa função está te matando. Não pegue fardo que você não suporte. Não vai atrás de fardo que o Senhor não te colocou para você caminhar. O que está te matando não é o que o Senhor te confiou, mas é aquilo que você foi atrás sem a permissão de Deus, porque você achou que poderia lhe dar. O que eu conheço de pessoas, o que já tem de pessoas que eu ajudei, tinha tantas funções, que perdeu casa, perdeu casamento, perdeu filho no tráfico, a filha na prostituição. Lembra da família de Davi quando Davi errou? O escândalo que foi? O irmão estrupando a irmã, o outro irmão matando o irmão mais velho usurpando do trono, enquanto Davi estava ocupado no trono. Vou conjecturar: enquanto você está ocupado na igreja, enquanto você coloca prioridade às funções, enquanto você coloca prioridade de cantar, pregar, a sua família está morrendo, o seu casamento está morrendo, o teu filho está morrendo, a tua filha está morrendo. A sua vida está morrendo só por causa da função. O Senhor não te convidou para você ir para o reino, para você estar na função. Igreja não é só função, igreja não é só você pregar e cantar. Há um trabalho mais que isso.
O Senhor não está chamando cantor e pregador. Estou à procura de adorador que venha adorar em verdade e em espírito. O que me mantém de pé não são agenda. O que me mantém de pé não é milagre. O que me mantém de pé é a palavra de Deus. Eu aprendo com Moisés. Eu aprendo com Davi. Quando Davi vencia as guerras, ele usava armas. E você pode me perguntar, pastor, hoje não tem armas. Efésios capítulo 6, revesti-vos de toda a armadura de Deus. Mas eu não tenho arma. Davi vencia a guerra com espada e escudo. A Bíblia diz, medite de dia e de noite, espada. Você quer mais o quê? Para ter uma vida de sucesso, precisa meditar na palavra de dia e de noite. Para ter uma vida de sucesso, você precisa usar o escudo, as armaduras de Deus. Para ter uma vida de sucesso, você precisa ser forte. Para ter uma vida de sucesso, você precisa ser corajoso. Porque a Bíblia informa que os covardes, os medrosos, os tímidos não entrarão no reino dos céus. O Senhor está te preparando não para a agenda abrir. O Senhor está te preparando não para você casar, para que você possa entrar, fazer parte do reino de Deus. Pega isso. Segredo. Eu encerro o contexto da mensagem. Ser forte e corajoso. Mas você precisa obedecer. Você está orando, pagando o preço, subindo o monte, descendo o vale para o seu filho ser curado. E por que ele não é curado? É o processo de Deus. O problema não está na doença que o seu filho tem. O problema é que você não entendeu que é você que está doente, não ele. Ah, isso apertou. O problema não é o teu esposo que bebe. O problema não é o teu filho que está no tráfico. O problema não é porque as portas fechou. O problema é que você não entendeu que você está no processo de Deus e você precisa aceitar esse processo, queira ou não, goste ou não. Aceitando o processo dói menos. Aceitando o processo as coisas acontecem. Porque é no vale que você recebe o milagre. É no vale que você é restaurado. É no vale que você cresce. É no vale que você é fortalecido. Não é no paraíso das maravilhas. É no deserto. É no deserto que ele trata caráter. Ô, glória! Estreitou, irmãos. O glória sumiu, o povo foi arrebatado. A dor está matando muita gente. Vai apertar. Não finge que está bem. Para de fingir. Para de fingir que está bem. Para de fingir que essa palavra não é para você. Para de fingir que não é com você. Para de fingir que você não está doente. Reconhece. A missionária Nalda, Deus abençoe, reconhece, coloca aí o seu pedido de oração, compartilha aí, irmão, vamos orar em nome de Jesus. Eu preciso finalizar esse manto. Muitas vezes a batalha é dolorida, muitas das vezes a batalha é dolorida demais. O processo é quase insuportável, mas ainda assim Deus está conosco. Muitas vezes a sua batalha é dolorida. O processo é quase insuportável. Eu não estou mais suportando, pastor. Eu não aguento mais esse casamento. Eu não aguento mais essa vida. Eu não aguento mais viver assim, é insuportável. O meu filho está insuportável, o meu casamento está insuportável, a minha vida financeira, sentimental, profissional está insuportável, eu não consigo mais. Você está entendendo? Está doendo, pastor.
Está doendo aqui. Eu pergunto para você que está nessa live, seja sincero e transparente consigo mesmo. O dia que mais vai doer, o dia que mais vai doer, que chegar ao limite da sua dor, você procura uma pessoa para compartilhar essa dor e alguém vai ouvir essa dor. Não vai ter ninguém. Esses seus amigos, essas amigas de baile, de festa, do rock, da bebida, do copo, esses amigos da agenda, esses amigos do altar, o dia que doer e a sua dor chegar no limite, você procura compartilhar, vai fazer igual os amigos de Jó, vai chamar você de doido, vai falar que te avisou, vai falar que você era fogo de palha, vai falar que já sabia que você cairia, já vai falar que não tem jeito na sua vida, que você vai morrer no tráfico, vai morrer bebendo, vai morrer fumando. Esses são os seus amigos. Você acha que vale a pena você trocar um amigo fiel, que Provérbios Salomão te ensina, um amigo fiel chamado Jesus, esse não te abandona? A Bíblia diz no Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16, que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida, vida eterna, vida em abundância. Esse amigo não te abandona. Esse amigo de Jesus está aqui falando contigo nesta live. Eu sei que você vai pedir carro, vai pedir casa, eu sei que você vai pedir cura, libertação, mas esse amigo Jesus está dizendo para você, primeiro eu te curo, primeiro eu vou cuidar de você, filho. Primeiro eu vou cuidar de você, filha, porque tu és amada. O Senhor está dizendo, estou toda arrepiada aqui. Eu entendo que você veio pedir para alguém ser abençoado, mas o Senhor está dizendo, é você que precisa. O que adianta eu te conceder agora um milagre, sendo que você está morrendo? Você está ferido? Você está machucado? Você não está bem? O seu comportamento está mudando. A sua estrutura está mudando. Você está em depressão. Eu perdi a minha mãe. Eu tive outras perdas. Mas eu te entrego uma revelação que isso você não vai achar no Google. Alguma cicatriz a gente nunca vai mostrar a ninguém. Eu vou repetir para você gravar isso, isso é experiência própria. Isso aqui não é pesquisando, isso aqui é vivendo, vivenciando. Alguma cicatriz a gente nunca vai mostrar a ninguém. Eu vou te dar uma experiência. Eu tenho uma cicatriz nos três dedos da queimadura do terceiro grau, onde eu vi meu acidente e vim a óbito. 16 para 17 anos, vim a óbito, Deus me deu a vida. De lá para cá veio a deficiência. Essa deficiência do dedo menor é uma cicatriz que eu tenho de queima do terceiro grau. Essa eu posso te mostrar. O que tem de pessoas que têm cicatriz e que nunca mostrou para ninguém? Cicatriz da traição. Essa é a que mais dói. E você não teve coragem de chegar até seu pastor e falar, o diácono da igreja, o presbítero da igreja, o pastor da igreja me traiu. Não é só traição fisicamente, não. Porque tem um respeito, pode estar te traindo pelo telefone. E você está aguardando, você está sendo sufocado por essa dor e você não confessa. O Senhor está dizendo que você está morrendo. Até quando vai ficar se escondendo? Eu estou te falando experiência própria. Alguma cicatriz você nunca vai mostrar a ninguém. Porque nem toda cicatriz as pessoas entendem. Pastor, por que eu tenho essa cicatriz? O Senhor permitiu. Mas não é para mostrar. Algumas você mostra, outras não. Porque nem todo mundo tem o entendimento, discernimento e a intimidade de entender espiritualmente o porquê dessa cicatriz. E não te conhece. Quer uma revelação para você poder melhorar essa live e compartilhar para quem precisa? Para de chamar de amigo quem só te vê. Para de chamar de amigo quem só te vê
como vizinho, como estranho. Para de chamar de amigo, minha amiga, meu príncipe, meu amigo. Essa pessoa fala mal de ti. Essa pessoa debocha de você. Tá zombando da sua cara. E você fica correndo atrás dessa pessoa. O senhor tá falando com alguém aqui, irmãos. Eu tô em Portugal. É muita coincidência. Para de chamar de amigo quem só te vê como vizinho, como estranho, como estrangeiro, só te procura quando precisa. Eita glória, fala mais Deus. Missionária Bruna, aprende com seu pastor espiritual. É melhor andar sozinha com Jesus do que andar com a multidão e ser apunhalado e quando você precisar não ter ninguém. Vai te chamar de soberbo, vai te chamar de exaltado, vai chamar de metida. Ninguém sabe a cicatriz que você carrega, ninguém sabe o que você passa no vale, ninguém vê o que você passa no deserto. As maiores cicatrizes são construídas e adquiridas no deserto e no vale, e lá não tem amigo. Rosane, não tem. Diaconisa Camila, você vai procurar uma amiga no deserto e não vai ter. Missionária Simone, você vai procurar um amigo, um pastor no vale e não vai ter. Porque essa cicatriz é para você ter força e ser forte e corajoso, porque lá na frente você vai olhar para a cicatriz e vai entender o porquê você passou. Não caminhe com quem não se alegra com a sua vitória. Isso aqui eu vou entregar e você vai ter que receber. Se não receber, leva para casa do mesmo jeito. Não caminhe com quem não se alegra com a sua vitória. Com quem não celebre contigo. Quando Deus opera na sua vida, que você recebe a vitória, a irmã surta. A irmã para de falar contigo. Eu vou entregar isso aqui, você vai receber e vai ficar mais alegre nessa madrugada. Você vai ver que o problema não é você, irmã. Não é você, varão. Vou falar de mim, o pastor Jefferson. Eu recebi em alguns meses, cá em Portugal, na Europa, várias bênçãos, várias grandezas de Deus, que nem tudo eu falo. Mas nem todo mundo se alegra com a vitória que Deus tem me concedido. Nem todo mundo celebra quando Deus opera na sua vida. Nem todo mundo está feliz quando você foi no altar e contou o testemunho que Deus abriu a porta. Quando você vai nos seus familiares, só conjecturar, nem todo mundo está se alegrando que você está falando que está comprando casa, comprando carro, que a sua empresa está se prosperando, que o seu casamento está tendo vitória. Pega esse rolo. Não caminhe com quem não se alegra com sua vitória. Não caminhe com quem não celebra contigo. Que é isso, pastor? Para de andar com quem não se alegra quando você vai bem com a sua vitória. Exclui, bloqueia. No seu telefone, tem lá o WhatsApp, tem lá o Insta, tem sua rede social, pega e exclui. Se não se alegra com a sua vitória, exclui. Faz a mesma coisa com a sua vida física. Se essa irmã, se esse irmão não se alegra com a sua vitória, virou a cara, fechou o carão para você, exclui. Pastor, mas eu tenho que andar com as irmãs, tenho que andar com os irmãos. Quem foi que te disse isso? Quem falou que você é obrigado a agradar? Me mostra na Bíblia. A Bíblia diz união, comunhão. Eu falei isso com um pastor, amigo meu. Nós temos que andar juntos. A missionária Bruna vai contar o testemunho que ela comprou a casa dela e vai falar, Deus me deu uma casa e a casa custou 300 mil. Eu vou se alegrar com ela, soltar fogos e vamos junto para o pódio. É isso que o Senhor quer de nós. Se alegrar com a bênção do irmão, se alegrar com... Ela recebeu, recebe mesmo, varô. Nós temos que se alegrar, celebrar com a irmã. Mas hoje vivemos tempo difícil nas empresas. Se você for promovido, já tem alguém tramando a sua derrota. Já tem alguém puxando o seu tapete. Já tem alguém tentando te matar. Já tem alguém tentando te destruir.
Pega essa palavra. Pega em nome de Jesus. Recebe em nome de Jesus. Se essa pessoa... Eu vou conjecturar porque tem pessoas que precisam entender, eu vou soletrar. Eu não estou falando para você parar de andar. Mas se a pessoa não celebra com você, se essa pessoa não celebra quando você recebe a sua vitória, por que você anda com essa pessoa? Se essa pessoa não se alegra com a sua vitória, por que você anda com ela? Para quê? Não tá te acrescentando em nada. Você contou seu milagre, a pessoa virou a cara, parou de falar, não te atende mais, não te liga mais. Você manda o WhatsApp, demora a responder, ela visualiza, mas não responde. Responde quando quer, entre os dentes. Aí você vai para a igreja, a pessoa mudou o semblante, é tripolar, não é nem mais bipolar. Mudou. Aí você fala que é demônio não, é o caráter da pessoa. De não se alegrar com a sua vitória chegou, e porque a dela não chegou. Porque o seu casamento foi restaurado, dela não foi. Porque o seu filho foi curado, dela não foi. Porque o seu filho está no altar, dela está traficando, estou conjecturando. Porque a sua empresa está crescendo, a empresa do outro está falindo. As agendas estão se abrindo, a do outro que está lá, que é teólogo, que é formado, que é na igreja de 30 anos, porta fechada. Por que você anda com esse tipo de gente? Tem alguém aqui pegando essa palavra? É muito bocotó. Não caminhe com quem não se alegra. Ponto final, não caminhe. Estou te passando um segredo meu. Não caminhe. Se a pessoa se alegra com a sua vitória, caminhe com ela, viaja com ela, passeia com ela. Mas não se alegrou, não está feliz, exclui. Irmã, por que você se afastou, irmã? O Senhor me deu uma alegria tão grande, um mistério tão forte. Pastor, por que o Senhor parou de falar comigo, parou de andar? Não parei. Só com quem não se alegra com a minha vitória, eu não vou andar com essa pessoa. Porque a Bíblia diz de comunhão, união. Se alegrei com os que se alegram, choram com os que choram. Se eu estou em felicidade, vamos ficar todo mundo em felicidade. E pronto, final. Não é assim? Eu quero orar por alguém nessa madrugada. Deus disse para Josué, meu servo Moisés é morto. É o texto que nós lemos, eu vou concluir a mensagem. Versículo 2. Deus disse para Josué, meu servo Moisés é morto. Ou seja, levanta, Josué. Sabe o que o Senhor falou comigo nesta live? Antes de eu abrir essa live e compartilhar pelo Google Meet, pelo TikTok e as plataformas digital. Sabe o que o Senhor falou comigo? Quando nós lemos o texto, levanta-te. Olha o que o Senhor, Deus, falou para Josué. Moisés estava morto. Olha o que o Senhor falou comigo e vai falar contigo nessa madrugada. Levanta. Não se enterre com Moisés. Levanta, irmã. Não se enterre com Moisés. Moisés é morto. Anota o manto, diaconisa Camila, e já prega amanhã em nome de Jesus. Deus desceu e falou com Josué. Josué, Moisés morreu. Você vai levantar ou vai ficar jururu? Você vai levantar ou vai ficar em depressão? Você vai levantar ou vai fazer biquinho? Você vai levantar ou vai ficar desviado? Você vai levantar ou vai ficar desigrejado? Você vai levantar e correr atrás do prejuízo ou vai colocar a culpa na igreja, na religião, no pastor? Você vai levantar ou vai colocar a culpa na irmã? Você vai levantar ou vai colocar a culpa no seu pai? Você vai levantar ou vai colocar a culpa na sua mãe? Você vai levantar ou vai colocar a culpa no teu filho? Ah, eu não levanto porque meu filho está traficando. Ah, não levanto porque meu esposo bebe. Ah, não levanto porque minha esposa é assim. Você vai levantar ou vai se enterrar com Moisés? Então, conclui a mensagem. E aqui que tá o fio da mensagem. Levanta. Não se enterre com Moisés.
Deus desce e te entrega agora. Dilcilene, levanta-te e para de desculpar. Levanta e não olha para trás. Não olhe para trás. Não depende, não seja dependente. Espírito de inferioridade. Ser forte. Olha o que o Senhor está dizendo. O Senhor está te dando uma palavra. Ser forte, corajosa. A ordem dele é levantar e não se enterre com Moisés. Eu vou abrir essa revelação para você anotar para a sua vida. Eu vou abrir esse leque para você anotar. Levanta, não se enterre com Moisés. Não se enterre com essa dor. Levanta, não se enterre com esse divórcio. Levanta, não se enterre com essa luta. Eu vou abrir para você da glória. Levanta, não se enterre com essa traição. Levanta, não se enterre com essa dor, seja sentimental, emocional, seja profissional, espiritual, seja a dor da perda, a dor da traição. Eu não sei o que você está passando, mas o Senhor Deus desceu e está dizendo, levanta-te. Oh, glória. Levanta-te. Alabará como inequebidas. Levanta-te. Sabe o que o Senhor está dizendo aqui? Sabe que Deus está falando para Josué? Josué, Moisés morreu. Não tem mais volta, Josué. Você é ministro. Josué vai ver o tamanho da responsabilidade e vai fazer como o profeta messiânico Isaías, no capítulo 1 ou capítulo 6. O profeta messiânico Isaías vai reconhecer que ele é um homem de lábios impuros. E ele vai reconhecer que ele não é digno. A Bíblia diz que o serafim vem com a tenaz, com a brasa lá e toca nos lábios dele. Josué está reconhecendo que é tamanha responsabilidade de liderar o povo. Josué, quem sabe, está achando que Deus vai ressuscitar Moisés e ele está de luto. Eu perdi a minha mãe alguns anos atrás e no dia que eu perdi ela, eu fiquei de luto. E depois de um dia que eu perdi minha mãe, o Senhor desceu e veio a palavra de Ezequiel, quando o Senhor permite e tira o doce. Ali em Ezequiel, o Senhor fala, você não vai ficar de luto porque a obra te espera. Tem pessoas que não ficam de luto fisicamente, mas por dentro carrega ferida. São feridas e são cicatrizes que você não mostra para ninguém. Eu não sei qual é a perda, qual é a dor. Eu não sei o que você está enfrentando. Mas a ordem aqui nessa madrugada desta live, agora 1:30 da manhã, a palavra que eu tenho para você não é o pastor Jefferson aqui em Portugal que está dizendo para você, mas é um Deus que ainda antes que houvesse dia, antes do seu pai, a sua mãe, antes que formasse o mundo, o eu sou, Deus já existia e existe. Quem está mandando você levantar não é aquele que vai te trair, não é aquele que vai te enganar, não é aquele que vai te abandonar, que está mandando te levantar aqui, é o teu Deus. Josué, ser forte. Ser forte, Josué. Ser forte, prevalecer, se tornar forte ou poderoso. O Senhor está falando para você aqui, irmã e varão, e eu finalizo a mensagem. Levanta-te, ser forte. O Senhor não está dizendo aqui, eu vou conjecturar a igreja que está presente. O anjo não vai descer, não vai materializar Gabriel aqui e vai te dar força, vai te injetar uma bisotacil, um voltarem para você ser forte e ficar bombadão, não. É uma palavra descendo, soprando, ó. Ser forte. Perdeu a mãe, mas ser forte.
Foi traído, mas seja forte. Te traíram, mas seja forte. O teu filho foi diagnosticado, seja forte. O teu esposo está bebendo, seja forte. O teu filho está no tráfico, seja forte. Você quer comprar uma casa, não tem condição, seja forte. O Senhor não está te dando aqui uma bezotacil e você vai injetar força. O Senhor está te dando a oportunidade de você adquirir a força no seu processo, no seu deserto. Como que eu tenho força? É enfrentando a dor. É enfrentando a traição. É enfrentando a aflição. A avareza vai para cima. Porque o próximo passo é ser forte e corajoso. Valente. Será que tem corajoso nesta live? Cadê as corajosas e corajoso nesta live? Cadê você que está aqui até agora nesta live? Ser forte e corajoso. O Senhor vai mudar o seu ambiente. Eu faço prova viva. Eu moro cá em Portugal e até hoje, até o mês passado, eu recebo notícias. Eu até coloquei, quem já não faz mais proximidade e vínculo de mim, não me atualize informações que eu não tenho interesse de saber. Eu estou ocupado demais de ficar querendo saber da vida alheia dos outros. Isso não agrega nada, isso não te acrescenta nada. As pessoas estão preocupadas de querer saber a vida dos outros e estão doentes. Enquanto você se preocupa com a vida do próximo, você está doente. A sua casa está doente. Mas sabe que o Senhor é tão misericordioso que mesmo você não querendo saber, nada fica oculto diante dos seus profetas. E mesmo eu estando cá em Portugal, sempre vai ter alguém que vai falar mal. Sempre vai ter alguém que vai debochar. Sempre tem alguém que vai dar falso testemunho. E por que eu sei disso? Porque Deus, ele revela e Deus não deixa nada oculto para você. E você sempre vai ficar ciente. É por isso que o Senhor está te ensinando, seja forte. Vai chegar até o seu conhecimento, fulano está te traindo, seja forte. Não tira a sua vida. Eu vou orar, você vai sair da depressão agora. Eu não sei qual o grau de nível dessa depressão, você vai sair agora dela. Eu vou orar para as pessoas que estão presas, aprisionadas, na cela, no vício. A palavra de Deus desta live é seja forte. Chegou o teu limite. Até para sofrer tem um limite. Até para sofrer tem um limite. Chegou o seu limite. Você pode falar isso. O meu limite chegou. Já não dá mais. Basta. Será que você consegue, em nome de Jesus? Quantas vezes você vai ficar ignorando isto? Vai ficar pulando de etapa? Amanhã eu resolvo. Não quero saber hoje. Me deixe em paz. Hoje não. Quem quer aceitar Jesus é como se fosse um presente. Não é assim, irmãos. Jesus não é um presente para sair te entregando para você aceitar ou não. Quem sou eu para te oferecer para que você venha aceitar? A Bíblia diz que os dois discípulos ali no caminho de Emaús andavam e quando Jesus começou a pregar a palavra, ardia no coração. Sabe o que está faltando? É nós sermos curados interior para a palavra voltar a arder no teu coração. Estamos preocupados com as leis, estamos preocupados com a sociedade, o que está vindo de notícias atuais, tanto no Brasil como em toda a Europa, em todos os países, mas esquecemos de nós sermos curados. Primeiro você é curado, para que alguém possa ser curado através da minha vida. Eu com experiência própria, por isso que o Senhor me colocou nesta live, eu posso te falar essa experiência própria. Tem cicatrizes que eu não revelo para ninguém, que a pessoa não tem suporte para suportar a experiência da cicatriz. Tem experiência que você passa, que tem pessoas que não vão entender. Mesmo que você escreve e soletre
A pessoa não está na intimidade que você alcançou. Toda dor gera e vai gerar o seu milagre. Na perda da minha mãe, eu alcancei coisas grandes, mas eu carrego a cicatriz dessa ausência de uma mãe maravilhosa. Oh, glória, Espírito Santo, pode te trair. Pastor, eu acabei de ficar sabendo agora, igual a irmã pediu oração aqui, que se separou ontem, o divórcio, e pedindo oração, porque ama muita pessoa. É o processo. Vale a pena ser fiel a Deus. Deus é Deus que restaura casamento. Mas antes do Senhor restaurar o seu casamento, primeiro ele vai restaurar a sua vida. Primeiro ele vai te curar. Primeiro ele vai te libertar. Primeiro ele vai te tratar. Primeiro ele vai cuidar de ti. O bálsamo do óleo vai ser passado. Ele vai cuidar da sua ferida. Ele vai te lavar. Ele vai te limpar. Ele vai te vestir. Ele vai revestir a sua vida. Ele vai te colocar a espada. Ele vai colocar o escudo. E depois disso, o milagre de Deus desce na sua vida. A palavra de Deus para Josué, eu prego para uma geração de Josué nesta live. E a geração de Josué é a geração que está diante de uma responsabilidade, e mesmo diante da responsabilidade, é uma geração que reconhece que não merece, reconhece que a responsabilidade é grande e tem o temor de Deus. E para essa geração que medita de dia e de noite na palavra de Deus, para essa geração que vive uma vida de testemunho, para essa geração que é fiel a Deus, para essa geração que obedece a palavra de Deus, para essa geração que é temente à palavra de Deus, Deus desce. Agora, eu profetizo. Agora é 1h39 da manhã. Eu profetizo aonde quer que você esteja agora. A voz mansa e delicada, a voz do teu Deus vai soprar, vai descer e você vai ouvir. Se é levanta-te, você vai levantar. Se é cura, você vai ser curado. Se é casamento, você vai ser restaurado. Se é financeiro, você vai ser restituído. Se é família, a sua família será restituída. Eu não sei e de que forma que essa voz vai chegar. Verdade, tem cicatriz e que é para sempre. Sim. E faz tão bem, irmãos. O que eu tenho de cicatriz é tão lindo que quando você olha para cicatrizes, a cada uma delas tem uma experiência grande. Eu me lembro de todas as cicatrizes que eu tenho. Pastor, quantas pessoas que chegam até mim e falam, pastor, eu quero ser usado igual o senhor. Você está preparado para passar o processo? Cuidado o que você pede. Cuidado o que você pede. Porque as palavras têm poder. Você é profeta de Deus. Tanto para o bem como para o mal. Cuidado o que você fala. Porque para Deus usar, há um processo. Quase impossível. Dolorido. Dói demais. Mas vale a pena. Pena ser fiel a Deus. Ô, glória. Pastor, como eu faço para ser usado com os dons espirituais? Me lembro como se fosse hoje, quando veio o AVC, o Senhor me deu um talento. Quando veio o AVC, depois veio do AVC veio a sequela. E eu tive que lidar com a sequela até Deus me restaurar a minha saúde. Quando eu vim a óbito e Deus me deu a vida e me restaurou a minha saúde,
ele me deu um outro talento. É o processo. Cada um tem segundo o processo que está passando. Eu quero orar pela sua vida. A palavra que desta live é levanta-te. Como pastor e profeta de Deus, eu te aconselho, cuidado aonde você coloca a mão, se a permissão de Deus. Cuidado aonde você pisa, sem permissão de Deus. Cuidado o que você abraça, sem a permissão de Deus. Deus te confiou a função, amém. Josué, ser forte, ele te capacita. O mesmo Deus que dá é o mesmo Deus que sustenta. Se não durou, se você não aguentou, é porque você foi fora do tempo de Deus. Não passou pelo processo. O que tem de pessoas que não dura, o que tem de pessoas que não aguenta, o que tem de pessoas que estão surtando, é porque não permaneceu no querer do processo de Deus. Eu sempre falo, é melhor você ficar quietinho, só levantando a mão e adorando a Deus, do que você abraçar função, cargo, liderança e receber cargas, receber batalha, sendo que você não tem estrutura para suportar o processo da responsabilidade de cada uma das funções que você adquiriu. É por isso que no tempo de Deus ele te confia aquilo que você tem suporte para suportar. Mas quando você quer ir lá achar que você pode fazer, você acaba trazendo coisa que não é para o momento. É por isso que você está assim. Mas eu trago uma palavra do céu. E o céu está determinando. Levanta-te. Já deu certo. Sai desse deserto. Levanta. Levanta. Esse deserto não é para você ser sepultado. Esse deserto é para você crescer. Você vai voltar a ser feliz. Fui traído. Levanta. Vai ter a cicatriz para você lembrar da onde você errou e para você nunca mais errar. Eu quero orar pela sua vida. Deus abençoe. Aqui, pessoas pedindo oração. Tem um livramento de Deus aqui chegando agora. Tem irmãs que estão aqui no Google Meet, que estão num processo de vale e deserto. Tem irmãs que estão aqui pela plataforma do Google Meet, que estão em oração, pedindo resposta a Deus, e ora, como se nada mudasse. É como se vivesse a mesma rotina diariamente. Só muda os dias e a data. Tem pessoas que estão aqui no TikTok pedindo oração. Tem pessoas que estão ali pela plataforma do YouTube, que a nossa irmã lá de Vila Nova de Colares, aí no Brasil, é preciso suportar. É por isso que o Senhor está falando, ser forte. Não é para você ser covarde. Não é para você recuar. O próprio Elias teve medo. Isso mostra a sua natureza. O Glória. Eu quero orar pelos nomes. E já finalizei o manto da mensagem. Já finalizei. É para você ser curado o que está dentro. Estou te entregando um segredo para você ter vida de prosperidade. Estou te entregando uma chave para você suportar o processo. Seja qual for o processo, suporta. Aí você está me falando, sozinha, não aguento. Aguenta sim. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Porque se Jesus venceu, eu e você vamos vencer. Quem está te dando a palavra aqui não é o pastor que está em Portugal. Quem está te dando a palavra aqui é o Deus que você conhece. É o Deus que não desampara. É o Deus que não esquece. É o Deus que promete, é o Deus que cumpre. É o Deus que restaura, é o Deus que restitui. É o Deus que as impossibilidades. Ele é o Deus do impossível.
Sobre a vida dessa mulher por nome de Ariane, Deus é Deus que cura no interior e Deus é Deus que tira trauma. Deus é Deus que cura no interior e Deus é Deus que cura, tira trauma. Ariane Andrade. Estou pregando para irmãs, estou pregando para varões aqui que estão com trauma. Pessoas que estão feridas. Pessoas que estão com um peso, um fardo, devido aos problemas, devido às angústias, às aflições. E há um Deus que está falando contigo. Ariane, há um Deus que está entrando para te curar nesse exato momento. Há um Deus que entra no interior, que só Ele é capaz de entrar com poder, autoridade e ousadia para poder te curar e te restaurar, para você poder ficar firme e forte. Para você poder caminhar com saúde. Ô, glória. Espírito Santo. Há um Deus que está movendo os céus e a terra a teu favor nesta live. Há um Deus que está mudando história nesta live. Ô, glória. O que tem de pessoas que precisa receber esta palavra? Porque não é só mais uma palavra, irmãos. É algo para mudar a sua vida todinha. Você vai analisar que você está fazendo coisas erradas que vai te trazer consequência. Você vai analisar porque as portas não se abriu, porque você precisa consertar. Se for necessário, você precisa olhar para a sua vida e observar onde você está errando para você poder consertar, para que o processo venha cumprir na sua vida. Há um livramento descendo aqui sobre a tua vida, Beatriz Silva. Há um livramento de Deus que desce e o Senhor está te dando livramento na área de emoções e sentimento. Há um livramento de Deus e o próprio Deus está dizendo aqui. É Ele que está tocando em ti. É Ele que está movendo os céus e a terra em prol da sua causa. Há um livramento de Deus descendo sobre a tua vida. Há uma glória do Senhor descendo e o Senhor está dizendo, estou eu dando livramento, estou eu curando, estou eu restaurando. O Senhor está enxugando esta lágrima. O Senhor está enxugando. O Senhor está tirando essa dor. O Senhor está dizendo, Beatriz Silva, que tudo que tem pedido diante do altar de Deus, tudo que você tem colocado diante da petição no céu, Deus é Deus nessa madrugada de responder, Deus é Deus de abrir o que está fechado. Será que você crê? Será que você crê nessa palavra? Será que você crê nessa palavra? Será que você crê nessa palavra? Ô, glória! Irmãos, ao mover de Deus aqui, tem pessoas que vão ser curadas. Eu vejo cirurgias marcadas. Eu vejo medicamento, receitas, diagnóstico. Eu vejo pessoas aguardando a data da consulta. Eu vejo pessoas aqui preocupadas por causa de um diagnóstico. Eu vejo o anjo da cura descendo. Eu vejo nesta live, através de pessoas que estão aqui presentes, doença nos ossos, diante do joelho, diante da cintura, chegando à barriga, até a altura do seio, dos peitos, diante da nuca, ombro, costa, coluna, nuca, cabeça. Eu vejo operação de cirurgias aqui e a mão de Deus movimentando a cura, a mão de Deus movimentando o livramento de morte. Eu vejo Deus curando crianças, eu vejo Deus de dentro para fora as enfermidades e doenças que estavam no sangue, inflamações, eu vejo Deus adentrando agora, eu vejo o anjo do Senhor tocando aonde ninguém pode tocar, onde os médicos não conseguiram identificar. Ô, glória! Ô, glória! Ô, glória! Ô, glória! Ô, glória, aonde tiver a dor agora, você vai sentir a queimação, você vai sentir aquele arrepio, você vai sentir aquele mal-estar e você vai ser curado, aonde você estiver agora, eu quero profetizar a cura,
Algo você vai sentir nesse exato momento e você vai ser curado. Diante dessa noite, essa madrugada, e diante do dia se amanhecer, do sábado, o sinal de Deus desce na área da cura e você já está curado em nome de Jesus. Você vai gerar em nome de Jesus, aonde você estiver, se você crer em nome de Jesus, só colocar a tua mão, você vai voltar a gerar, você vai gerar em nome de Jesus. Se a madre está fechada, Deus vai abrir agora. É só você colocar esse pensamento e você colocar esse propósito no altar de Deus. Esse propósito tem que estar no querer, no altar de Deus, para que Deus possa realizar. Como profeta de Deus, eu profetizo a cura. Você vai gerar. E esse milagre é para a glória de Deus. Toda doença agora eu repreendo em nome de Jesus. Essa criança está sendo curada. Mãe, se prepara para contar o milagre. Se prepara para levar o teu filho no altar e para contar a experiência que a sua filha foi curada. Se prepara que o Senhor está tirando esse sangue e está colocando o sangue novo e a cura está entrando em nome de Jesus. Oh, glória. Há pessoas que eu vejo na mesa, numa maca deitada, e eu vejo os anjos de Deus operando cirurgias. Eu vejo o Senhor diante de coração, veias, artéria. Eu vejo sistema nervoso, pressão, diabetes. Eu vejo doenças nos ossos, nos membros, nos músculos. Eu vejo pessoas que aparentemente teriam que fazer cirurgia nos olhos. E o Senhor está operando, pastor, mas por que Deus está fazendo isso? Porque Ele está te dizendo, levanta. Eu estou te curando. Estou manifestando o meu poder. Há um fogo do Senhor descendo. Há uma glória de Deus se movimentando nesta live, atravessando esse telefone, esse notebook, aonde quer que você esteja, está queimando aí. E essa doença está saindo. Esse milagre está descendo. Vini 55, qual é o teu nome? Há um mistério de Deus, um livramento de amizade de Deus sobre a tua vida. O Senhor está te dando livramento de amizade. O Senhor está te colocando num processo, te separando, para que o nome dele seja glorificado na tua vida. Vinícius da Silva, o Senhor está separando. Há um movimento de Deus na sua vida. É como se as coisas estivessem dando errado. É como se você buscasse resposta ao Senhor. É como se você, na área profissional, na sua área circular, se eu falar assim, fala para o meu filho que estou eu no controle, no comando, estou eu na direção e no governo. Há um livramento de Deus nas amizades. O Senhor está dizendo, fala para ele, sou eu Deus de dar livramento, sou eu Deus de guardar. Jéssica Conceição Santos. Deus é Deus que ouve, Deus é Deus que responde, Deus é Deus que entra com providência nesse exato momento. Oh, glória. Oh, glória. O Senhor viu, Jéssica Conceição Santo, que você passou no decorrer do mês que se passou. O Senhor viu que você enfrentou, que você está enfrentando essa tempestade, esse vento soprando. O Senhor está vendo o que você está enfrentando. O Senhor sabe esse processo, esta dor. O Senhor está dizendo, fala para minha filha, levanta a cabeça. Oh, glória. Jéssica Conceição, há um Deus que está na direção e há um Deus que entra com providência nesse exato momento. Oh, glória. O Senhor está cuidando de ti. Espírito Santo. Espírito Santo, oh glória, oh glória. Vinícius, há uma porta que vai se abrir, há uma porta que se abre, e essa porta é para você entrar, essa porta é algo de Deus na sua vida, toma posse. Recebe em nome de Jesus, Jéssica da Conceição Santos. Coloca o teu nome, vamos orar em nome de Jesus. Primeiro Deus trata, Beatriz. Primeiro Deus faz. Primeiro é contigo, particular é contigo. Primeiro é contigo. Depois é com quem você pediu oração. O Senhor já fez. O Senhor já liberou a palavra profética.
O Senhor está cuidando de ti no mínimo detalhe, é necessário. É necessário. Missionária Simone, descansa. Descansa. Nada vai acontecer enquanto você não entrar no querer da vontade de Deus e descansar e deixar Deus trabalhar. Eu vejo você enferma, enferma, fisicamente enferma espiritual. Enferma fisicamente, enferma espiritual. Eu vejo você pegando bagagem, eu vejo você pegando fardo de quem não é para você pegar. Eu vejo você sobrecarregada, eu vejo você como se fosse uma pressão na sua cabeça. É como se o seu corpo tivesse pesado. Eu vejo como se você não tivesse paz, não conseguisse dormir. Eu vejo você enferma, passa mal, passa mal, passa mal, não consegue fazer as coisas. O Senhor está dizendo, enquanto ela não entender que é necessário deixar eu trabalhar, irmã, missionária Simone, se for para descer a sepultura, vai descer a sepultura e ponto final. Nada que você vier fazer no altar de Deus, nem monte, nem vale, vai impedir o que vai acontecer no processo de Deus. O Senhor está te dando estrutura no processo. Abre o olho e passe a enxergar o que o Senhor está te dando. Não queira carregar quem não é para andar contigo. Não queira colocar no caminho quem Deus já tirou. Não queira aproximar quem Deus está se afastando. Não queira unir quem Deus já tirou. Eita! Espírito Santo. Eu vejo você com uma doença dos pés à cabeça. Eu vejo como se fosse diante dos teus pés, o tornozelo, os dedos dos teus pés chegando até o joelho, a tua coluna. Eu vejo uma forte dor chegando na altura do teu ombro, até a sua nuca, chegando na cabeça. Eu falo assim, a minha filha está enferma. A minha filha está enferma. E o Senhor dizendo, ela está enferma e está preocupada, está enferma e está preocupada, está enferma e está preocupada. O Senhor está te dando uma ordem para você parar e deixar Deus te cuidar. Para você parar e deixar Deus te curar. Para você parar e deixar Deus trabalhar. Grava essa data. 24/6/2023, 2 da manhã. Pode pegar um caderninho e colocar essa data. Se você não deixar Deus trabalhar naquilo que é o processo que só Deus pode fazer, você vai chorar. Você vai chorar. Você vai chorar. Pastor Jefferson, já estou chorando. Você vai chorar. Você vai chorar. Eu vejo perda. Você vai chorar. Eu vejo perda. Você vai chorar. Eu vejo o nome sendo riscado, você vai chorar. Eu vejo emboscada, eu vejo perseguição, eu vejo ameaça, você vai chorar. O Senhor está dando livramento nesse exato momento, o Senhor está cegando, ocultando, escondendo, mudando o endereço. Eu vejo embaraçamento, eu vejo mentira, eu vejo enganamento, eu vejo o espírito da mentira, da falsidade. E o Senhor dizendo, fala para minha filha. Deixa eu trabalhar. Oh, glória. Missionária Simone, não é tempo de abraçar, é tempo de ser tratada para o novo de Deus chegar. Tem mudança de Deus. Eu vejo espiritual falando e você vai entender que o Senhor vai testificar. Tem pessoas desviadas do seu lado. Tem pessoas desviadas próximo. Tem pessoas desviadas que estão fazendo você chorar muito. Tem pessoas mudando o comportamento e estão fazendo você se preocupar muito. O Senhor está dizendo, falar para minha filha, não sou eu Deus de dar livramento dentro da morte? Não sou eu Deus de dar livramento entre os mortos? Não sou eu Deus que livrei a minha filha quando ela pediu? Não sou eu Deus que visitei ela de madrugada quando ela não conseguiu dormir? Para tu saber que é Deus que fala contigo, você vive uma dia após outra de insônia e não consegue dormir. O Senhor está te incomodando para você poder parar. Se for necessário, missionária Simone, você vai ter que abrir mão de tudo.
aos olhos dos seus, você está perdendo. Aos olhos do seu, você ficou louca. Aos olhos do seu, você já não sabe o que está fazendo. Mas o Senhor está dizendo, vão falar que você perdeu. Mas sou eu, Deus, restituindo 7 vezes mais. Você pediu para você saber e para testificar que é Deus que preparou para você entrar aqui, você pagou um preço e paga preço o Senhor para algo que o Senhor, para Deus te dar resposta. E que só você e Deus sabe o que é. E você pede um sinal a Deus para ver se Deus está contigo. A Bíblia diz em Josué, ser forte e corajoso. Sou eu contigo. O Senhor é contigo. Vai acontecer. Mas para acontecer, missionária Simone, Deus tem que limpar algo. E grava essa data. Deus está me dando uma revelação forte para você, missionária Simone. Se não ter mudanças, não ter mudança, está entendendo nas áreas, no ambiente, se não tiver mudança, você vai chorar. Mas esse choro vai abrir portas. Esse choro vai abrir o que está fechado. O processo está doendo. Quase impossível. Depressão, insônia, dor, a ponto de surtar. É problema em casa, problema na família, problema para lá, problema para cá. Em todo lado tem problema. Eu falo assim, estou eu cessando. Estou eu curando. Estou eu livrando. Há um livramento de Deus. Deus está acrescentando dias e meses daquela que você ama. O Senhor está acrescentando. O Senhor está acrescentando. Eu não vou abrir intimidade dessa revelação que Deus está te dando para você nesta live, para não expor. Mas você vai testificar. Deus acrescenta dias e meses, porque você iria chorar. A outra família choraria por causa da doença que já chegou nessa pessoa. Muito cansada. Muito afadigada. Pressão oscilando. Sistema nervoso. Coração palpitando. E o Senhor dizendo, estou eu operando uma cirurgia e dando livramento de morte. Toma posse, missionária, porque aquela que o Senhor permitiu fazer você gerar, ou sua sucessora, as descendentes, Deus é Deus que cuida. E Deus é Deus que dá livramento. Eu quero orar pelos nomes que estão aqui na live. Peço oração, vamos orar. Uma palavra, nós falamos aqui no livro de Josué, suportando a dor. Suportando o processo. Coloca para fora. Coloca para fora. Coloca para fora. Em nome de Jesus, já aconteceu, irmã. Já aconteceu. Já aconteceu. Ana, entregou a adoração no altar, orou a Deus, entendeu o cumprimento da palavra, voltou para casa, debaixo de uma palavra do sumo sacerdote, e a Bíblia diz que ela gerou. Gerou. Sarai, idade avançada, riu, sorriu, debochou, porque ela ouviu por trás, por detrás da porta que ela iria gerar. E ela falou, como que pode eu já sendo velha gerar? E riu. Processe o tempo de Deus. Ela demorou a velhice para entender o processo e o trabalhar de Deus. Quer gerar? Entende o processo. Quer ser curado? Entende o processo. As portas se abrir? Entende o processo. Seu casamento melhorar? Entende o processo. É o tempo que você determina. É agora? Tem milagre agora. Milagre urgente, agora. É hoje? É o sábado do extraordinário de Deus. É agora? É agora. Ou daqui 10 anos. Ou como a mulher do fluxo de sangue, 12 anos. Ou aquele homem que estava há 38 anos ali, coxo. Depende de você. Eu quero orar.
Quem está aqui pelo TikTok, quem está pelo YouTube. Ô, Glória, há um trabalhar de Deus. Nalda, sua casa, sua família, há um mover de Deus. E Deus é Deus que abre porta. Se não me falha a memória, o nome do dignista é Romário. Se não for, o Senhor está dando livramento e abriu uma grande porta para ele. Uma porta para poder entrar, para poder suprir necessidade. Sobre a tua casa, um livramento, e Deus livra da inveja. E Deus está te dando uma palavra, e também tem cura chegando diante da sua saúde agora, em nome de Jesus. Sobre a tua filha, aquela que foi juntamente conosco no trabalho de missão na Bahia, no Brasil, Deus é Deus de dar livramento, Deus é Deus de guardar, e Deus é Deus de proteger. Todo o espírito da inveja, Deus está tirando em nome de Jesus. Você que colocou aqui agora, isto, a Simone, Esther e Simone Lucas, não sai, Varoa, não sai do nome, está no caderno aqui, é o caderno eterno, não tem como esquecer, Varoa. Lembro de vocês, desde o trabalho da igreja até o ponto de pregação, e faz parte da família. É o processo de Deus, está aqui no caderno, e o pastor paga preço todos os dias. Ô, Glória, eu quero orar. Ô, Glória, vamos orar em nome de Jesus. É o momento que você recebe o milagre. Peço oração em meu namoro. Já deu certo, varão. Já deu certo em nome de Jesus. Você que entrou aqui nessa live, irmã Maildes, missionária Bruna, diaconisa Camila, a Jéssica, a Beatriz, a Rosecléia, Rosemara, os nomes que estão aqui, eu vou orar pelo TikTok. Você que está aqui, coloca o teu nome e vamos orar. Diaconisa Camila, há um manto tão grande, há um rolo tão grande na tua vida que precisa o tempo de Deus chegar. Precisa o tempo de Deus chegar na tua vida. Amém. Em tradução, assim seja. Quando nós falamos assim seja, no querer da vontade dele. Mas será que você está preparada para querer a vontade dele? Será que as estruturas vai suportar e está suportando o que está acontecendo? Será que está suportando as vozes que chegam? Será que está suportando as vozes que chegou? O que adianta estar adorando ao Senhor? O que adianta estar ministrando? O que adianta estar se capacitando? Mas quando chega dentro de casa, a paz, as vozes sendo sufocada, é tantas coisas, responsabilidades. Quando não é o Theo, é o Heitor. Quando não é o Heitor, é o Theo. Quando não é o Theo, é o Heitor. Quando não é o Heitor, é o Wanderson. Quando não é o Wanderson, é a sua família, por parte de pai, por parte de mãe. O que adianta, filha, você ir para a igreja, estar sentada no banco, adorando o Senhor, estar à frente, mas sendo que por dentro está sangrando, sendo que por dentro está ferida, sendo que por dentro está como se tivessem cacos. Sendo que Deus é Deus de restaurar de dentro para fora. Quem olha para você é forte, é corajosa. Mas não sabendo eu, Senhor, que eu tenho passado dentro de casa. Não sabendo eu, Senhor, que quando eu vou para os cursos, quando eu vou fazer isto, eu procuro força para poder ir um dia após o outro de caminhar. Por que, Senhor, estão me julgando? Por que, Senhor, estão falando de mim? Por que, Senhor, está acontecendo isto? É tantos porquê. Eu oro em minha casa. Eu oro em meu casamento. Eu oro os meus filhos. Tu sabe que o que eu mais amo é a minha família. O Senhor está dizendo que há um anjo, diaconisa Camila. Há um anjo que
cuida especialmente na vida do Theo. Eu vejo como se o Theo tivesse deitado em um sono profundo. Não sei se você vai recordar, mas o Senhor vem em memória para mim aqui, em visão, o Theo caindo em uma sonolência. E você estranhando porque ele está tão quietinho, uma sonolência. Como se fosse um sono profundo. E o Senhor dizendo, sou eu Deus em processo de cura, de tratamento. É um processo de tratamento para cura no meu filhinho. O que tem de palavra sendo lançada, o que tem de palavra que foram lançadas. Sobre a vida dele, há um anjo que cuida, um anjo que guarda a tua entrada e a tua saída. Sobre a vida do Heitor, o protetor maior, sou eu Deus de dar sabedoria, sou eu Deus de dar inteligência, e sou eu Deus de preservar e guardar. E sou eu Deus de dar um livramento de acidente. E sou eu Deus de preservar a saúde dele. Por que preocupaste com os meus filhinhos, sendo que eu, teu Senhor, tenho guardado, preservado e cuidado? Tem me pedido em prol do meu filho, vida profissional, para que as portas se abram. Tem pedido para que eu, teu Deus, venha restaurar a saúde, restaurar a vida dele, as estruturas do pés à cabeça, porque aparentemente o meu filho não está caminhando, aparentemente ele não vai comigo. Mas sou eu, Deus, que no processo eu trabalho, no processo eu cuido, e no processo eu guardo. O Senhor, diaconisa Camila, está te dando um livramento de morte, porque eu vi a palavra sendo lançada, e palavra essas que a direção e o alvo era você. E para tu saber que o Senhor fala contigo em particular, em um propósito que tu fizeste, em algo que você e Deus. O Senhor é Deus de entrar e o Senhor é Deus de dar livramento. Não sei como está a tua vida, mas Deus conhece. E o Senhor está dizendo, eu dou livramento entre os seus, mas há um processo. Ainda que você ore para eu curar, ainda que você ore para eu dar vida, ainda que você ore para eu salvar, não depende de mim. Eles têm que querer, eles têm que permitir. A sua oração chegou até meu trono. A sua oração eu recebi. O seu propósito eu recebi. Mas há um processo. Há um tempo. Está atrasada. A unção que o Senhor derramou sobre a tua vida, diaconisa Camila, está atrasada. Era necessário o entendimento. Ao mover do Senhor sobre a tua vida. Há um trabalhar de Deus sobre a tua vida. Há um trabalhar do Senhor sobre a tua casa. Há um mover de Deus sobre a tua vida espiritual. O Senhor está te revestindo. O Senhor está te dando estrutura. O Senhor está te revestindo da cabeça aos pés, dos pés à cabeça. E vai ser necessário você olhar para os projetos, vai ser necessário uma coisa de cada vez, tá entendendo? Uma coisa de cada vez, porque o Senhor está entrando para poder te dar livramento. Eu vejo você enferma. Eu vejo o anjo do Senhor descendo e te curando. Você pede ao Senhor intimidade e conhecimento, para que você possa exercer aprovada diante do Senhor. O Senhor está dizendo, eu abro uma porta para minha filha. Porta é essa para poder suprir a necessidade. Mas as vozes continuam chegando. As vozes continuam chegando. Diaconisa Camila, toma cuidado.
Porque nem todo lugar que você vai, nem tudo que você coloca a mão, nem tudo aonde você pisa, Deus está te permitindo você pisar e colocar a mão. Ser forte e corajosa. O Senhor está abrindo a tua visão para você poder ficar firme e suportar essa avalanche de tempestade que está acontecendo internamente. E o Senhor está dizendo, estou eu dando força para poder vencer essa batalha interna. Toma posse. Uma unção desceu. Uma unção desceu. Essa unção é para você poder suportar essa nova etapa que vai iniciar na sua vida. Eu não sei o que você faz. Eu não sei o que você está fazendo, mas é necessário você abrir mão para poder receber estrutura. É necessário você abrir mão para receber fortalecimento. É necessário você abrir mão para receber capacitação, porque se você continuar, não vai suportar o tamanho do peso, do fardo que vai acontecer. E Deus está blindando a tua casa. Dentro dos seus há um livramento de morte. E o Senhor fala, sou eu Deus de preservar e sou eu Deus de guardar. Oremos ao Senhor nessa madrugada. Oremos a Deus nesta live. 2:19 da manhã, vamos orar ao Senhor. Pai querido, Pai amado, eu não sei qual é o tipo de dor, qual é o tipo de processo. Aonde tiver uma alma aprisionada em nome de Jesus. Cada um que entrou nessa live do Google Meet pelo Brasil, aqui pelo TikTok e pelo YouTube, Senhor, as plataformas. Meu Deus, em nome de Jesus, Senhor, toda a preocupação, missionária Bruna, de como será, de como vai acontecer, e desse choro que você chorou dentro de casa, e há um segredo de Deus na sua vida, e há um segredo que vai ser revelado que você pediu resposta ao Senhor, mas Senhor, por que que eu, a minha estrutura mudou da noite por dia, e é como o Senhor eu me afastasse, se isolasse, e já não sentisse mais vontade e prazer em certo tipo de coisa. O Senhor está te revelando. Estou te preparando. Estou te moldando. Estou te preparando. Estou te moldando. Eu vejo você chorando. E esse choro é diante de uma circunstância e algo que você está passando. E eu vejo você em cima de um monte, espiritualmente falando, para você entender, eu vi que você chorava e falava, Senhor, eu preciso de resposta. Diante desse choro que você chorava, missionária Bruna, eu vi que você começava a desabafar, para tu saber que Deus usa o profeta do outro lado da tela, cá na Europa, você estando no Brasil, eu vi você dentro do seu quarto, quando você ia dormir, o quarto todo escuro, e é como se você visse um claridão, e você vê esse claridão como se algo estivesse te sufocando e como se você visse a própria morte diante da sua saúde. O Senhor está dizendo, estou curando a minha filha de dentro para fora. O Senhor está te curando. O Senhor está te concedendo uma impossibilidade e um cumprimento de algo que estava travado na tua vida. E o Senhor está dizendo, hoje, agora, estou eu curando. Curando, estou eu tirando um sangue e colocando outro. Deus é Deus que opera cirurgia sobre a vida da Liza, sobre a vida da Eloá, sobre a vida da Liza, por parte de pai. Sou eu Deus de dar livramento, sou eu Deus de preservar. Sobre a vida da Eloá, por parte de pai, sou eu Deus de guardar e sou eu Deus de preservar. Sou eu Deus de entrar sobre a estrutura de dentro para fora e preservar e dar saúde. A partir de hoje, eu entro diante da pele, diante do sangue, e entro para curar. Há uma cura descendo, há
há uma cura descendo. Você chorou, pediu a Deus uma resposta. Você pediu ao Senhor uma confirmação, se era de Deus. Deus está falando sim. Você pediu ao Senhor se verdadeiramente era de Deus. Deus está falando sim. Você falou com Deus se Ele estaria contigo. Deus está falando sim. Você pediu confirmação de várias maneiras, de várias formas. Deus está falando sim. Se prepara, missionária Bruna. 2023 é o ano do processo. 2024, o ano do cumprimento. 2023 é o ano da dor. 2024 é o ano da alegria. 2023 é o ano da aflição. 2024, o ano da prosperidade. Como assim, pastor? Esse ano é o ano do preparo. Deus está preparando tudo para aquilo que você pediu, Ele cumprir. E vai começar ainda esse ano. O que você não consegue, Ele vai fazer ainda esse ano. Antes de findar esse ano de 2023, Ele vai fazer coisas grandes na sua vida. E para tu saber que é o Senhor, a sua finança abre a partir de agora. Há um sopro de Deus e a finança abre a partir de agora. Oremos em nome de Jesus. Senhor, sobre cada um que está aqui. Pai, a vida do Jonathan, Senhor, a irmã que pediu confirmação, Lindalva, que está aqui. Cada irmã que está presente nesta live. Senhor, o Diamantinho daqui, também de Portugal. Espírito Santo, Deus, aquece em nome de Jesus. Ó Pai, cada um que está sobre esta live, em nome de Jesus, a Sandra, Senhor, em nome de Jesus, cada um que está presente nesta live. Espírito Santo, vai tocando, meu Deus, pelo YouTube, Pai, esse pai de família, vida financeira, vida profissional, meu Deus, aí no Brasil, carteira de trabalho, as empresas, Senhor, os microempreendedores, empresários, Pai, essa mulher, essa mãe, Senhor, essa guerreira, essa mulher virtuosa. Pai, em nome de Jesus, guarda a tua filha, preserva, restaura e restitui. Sobre a vida desse filho, Senhor, que está no tráfico, nas drogas, precisa de libertação. Sobre a vida deste homem, Senhor, que está diante do vício, do cigarro, da bebida. Ó Pai, cada um, Senhor, que está desigrejado, desviado, que foi, Senhor, diante da dor, do trauma, da decepção, não consegue mais retornar para o teu caminho para poder te aceitar como único Salvador. Diante desta live, Senhor, nós queremos colocar diante do teu altar. E com confirmação agora, aonde você tiver, Jonathan Santana, porta de Deus se abre sobre a tua vida e uma resposta do Senhor desce sobre a tua casa. Aonde você estiver, em nome de Jesus agora, eu vou orar e profetizo. Eu profetizo que agora, nesse exato momento, sentado ou em pé, ou trabalhando, fazendo janta, aonde quer que você esteja no Brasil, cá em Portugal, já é 2 da manhã. Eu quero profetizar que mesmo você dormindo, eu profetizo que o trabalhar de Deus está começando a acontecer. Sobre a tua vida, Nayara, Deus é Deus que entra com providência. Deus está me revelando aqui que está entrando dentro de uma tristeza, de uma área da tua vida, de um problema que aconteceu. Sobre a tua vida, Nayara, o Senhor está entrando na área da emoção e sentimental. E o Senhor está te dando livramento, te guardando e te preservando. Sobre a tua vida, Deus é Deus de te guardar, te preservar. E Deus é Deus de te proteger. E há uma aliança do Senhor descendo sobre a tua vida. Senhor, em nome de Jesus, sobre cada um do grupo de oração, as irmãs, Senhor, cada um que não conseguiu entrar. Em nome de Jesus, ó Pai, eu profetizo, suporte, suporta, suporta o processo, porque vale a pena ser fiel, vale a pena ser fiel. O Senhor está falando de perdão, o Senhor está falando de perdão. O primeiro a pedir desculpa é o mais corajoso, o primeiro a pedir desculpa é o mais corajoso. O primeiro a perdoar é o mais forte. E o primeiro a esquecer é o mais feliz. Eu não sei quem você precisa liberar perdão. Eu não sei quem você precisa perdoar, abraçar e pedir desculpa. Mas pega essa palavra. O primeiro a pedir desculpa é o mais corajoso. O Senhor falou com Josué, ser forte e corajoso. O primeiro a pedir desculpa é o mais corajoso. O primeiro a perdoar é o mais forte. O primeiro a perdoar é o mais forte. E o primeiro a esquecer é o mais feliz. Eu oro, não sei quem você precisa perdoar, liberar o perdão. Quem sabe é isso que tá te, quem sabe é isso que falta para a porta abrir, para você ser feliz. Se é um pai, se é a mãe, se é o seu filho, libera o perdão. Ser forte. Você consegue, em nome de Jesus. Volta a ser feliz.
Eu profetizo todo espírito de depressão, seja qual for o nível que você está, essa depressão que foi gerada, seja qual for o tipo de dor, nas áreas sentimental, profissional, espiritual, em todo tipo de área, eu repreendo, seja qual for o tipo de espírito maligno que está alojado na tua casa, sobre os teus projetos, aonde quer que esteja, sobre o teu ministério, você foi chamado, há uma chamada espiritual na tua vida. Eu quero, assim, Senhor, apresentar aqueles pais que estão cumprindo perante a lei da justiça, que estão aprisionados, que estão presos, e estão aguardando a sentença, Senhor, esses papéis do advogado para poder ser sentenciado ou o juiz pegar a causa. Nós sabemos que o Senhor é advogado fiel. Esta mãe que tem orado, essa esposa que tem orado, por esse filho ou por esse esposo que está aprisionado. O Pai, vai dando libertação das drogas, cigarro branco, seja qual for o tipo de droga, as amizades que está, Senhor, influenciando. Meu Deus, nesse processo, vai tratando, vai curando, vai libertando. Eu repreendo todo o mal agora. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, seja agora, em nome de Jesus, estou repreendido todo o espírito que está sobre a tua vida, tentando todo tipo de mal. Em nome de Jesus agora, em nome de Jesus, agora recebe. Recebe em nome de Jesus. Eu quero apresentar as suas finanças e esta live e esta palavra. Nós oramos a Deus. Que Deus venha ser contigo nessa caminhada. Irmã, levanta a cabeça. Já deu certo. Se Deus te falou para você ir, vai em nome de Jesus. Se o Senhor falou para você fazer, faça em nome de Jesus. Se o Senhor te confiou essas responsabilidades, como foi com Josué, liderança, louvor, pregação, ministério das crianças, limpeza, seja qual for a atividade que você faz na casa do Senhor, deixa Deus te usar em nome de Jesus. Não tenha medo. Ser forte. Você vai vencer o mal. Você já derrotou esse gigante. A muralha já caiu em nome de Jesus. Eu não sei o que é para você fazer, mas se o Senhor te confiou, faça. Dê o seu melhor. Porque operando Deus, quem impedirá? Se o Senhor não falou para você fazer, não faça. Se o Senhor não falou para você sair, não saia. Fique em Jerusalém, até que do alto desse revestimento. Há uma palavra de Deus nessa madrugada. Para Davi ter uma vida de sucesso, ele teve espada e escudo e obediência. Obedeça a Deus. Obedece agora. Coloca para fora a dor. Eu oro agradecendo ao Senhor. Aqui é 12h30 da manhã. No Brasil, deve estar chegando aí por volta de que hora agora? Você vai orar ao Senhor ao dormir e vai confessar, Senhor, está doendo. E nessa madrugada você vai ter a maior experiência com Deus. Eu quero agradecer ao Senhor pela sua vida. E eu profetizo sobre o teu casamento, sobre os teus filhos, sobre o seu relacionamento. Eu profetizo sobre a tua empresa. Eu profetizo cá na Europa, os contratos, recibo verde. Eu profetizo no Brasil, carteira de trabalho, empresário, microempreendedor. Eu profetizo sobre o teu ministério, vida espiritual. Eu profetizo em todas as áreas. O milagre de Deus está chegando agora. Amém? Você que não gerou, você vai gerar. Você que estava com as portas fechadas, as portas estão se abrindo. Tem salvação chegando na tua casa. Tem resposta de Deus descendo agora. Toma posse em nome de Jesus. Resolve aquela causa, papai. Já resolveu em nome de Jesus. Saúde já desceu em nome de Jesus. Eu quero agradecer em nome de Jesus por cada um agora. Nós voltaremos a compartilhar nossas lives pelo Google Meet, pela plataforma aí que tem acesso no Brasil. E as irmãs divulgam. Irmã, as nossas lives, todas elas são debaixo de um propósito de Deus. E Deus tem operado coisas grandes. Quem obedece só tem contado experiências. Quem obedece só tem contado experiências boas, experiências de vitória e de milagre, porque nós estamos debaixo de um propósito. E de oração. Nós não brincamos, não entramos aqui para se aparecer, não entramos aqui para ter curtida, não entramos aqui para ter fã-clube nem multidão.
porque isso é passageiro. Mas entramos aqui com um propósito. Como Deus me curou, através de mim você vai ser curado. Como Deus me deu a vida dentro dos mortos, através de mim você vai receber a ressurreição, a vida. Como Deus, através de mim, também vai ter cicatriz e vai aprender a lidar com o processo, e vai suportar o processo e vai passando, dando glória a Deus por essa prova. Por isso que eu estou aqui nesta live. Como ungido de Deus e como profeta de Deus e como pastor, eu quero te aconselhar. Use a palavra de dia e de noite, o escudo, e revestivos de toda a armadura de Deus. E para de ligar com as opiniões. Amém? Fique em paz. Quando for orar, ora pelo pastor Jefferson. Nós estamos pela plataforma aqui do Google Meet, pelo canal do YouTube. Temos as redes sociais aqui do TikTok, do Instagram também. Entra lá, tem mensagem todos os dias e manto de Deus. Deus abençoe cada um aqui do Google Meet. Forte abraço. Nós estamos em oração, né? Porque eu não coloco mensagem no grupo da oração de Diaconisa Carminho, missionária Bruna, as irmãs dos mantos aí da oração. Nós permanecemos em oração, só que nós estamos oculto. E mesmo assim continuamos orando e o nome do Senhor tem acontecido e o nome de Deus tem sido glorificado. Manda um abraço, Diaconisa Camila, para o Wanderson. Fala para ele que o meu número é o mesmo. Para ele mandar lá para o pastor. E a chave do carro ainda aconteceu. Fala para ele que ele vai trocar. Se ele já trocou, manda a foto do carro. Se ele não trocou, eu espero ele trocar e mandar para mim, que eu venha ser a primeira pessoa depois de você. Porque o palhozinho vermelho, o vinho, já era para ter trocado. E as portas se abrindo e o nome do Senhor ser glorificado na vida dele. Amém? Cada um que está presente aqui pelo TikTok, aqui chegou pessoas, Jennifer, quem mais chegou aqui depois? Falei. Deus abençoe, disso, Lê, nós estamos em oração. A oração continua sobre a sua vida. Quem chegou aqui depois foi Jennifer. Deus abençoe a tua vida, Jennifer. Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família, cada um aqui do TikTok, Deus abençoe o nome de Jesus. Permaneça, Jennifer, fiel ao Senhor, porque Deus é Deus de surpreender, e Deus é Deus de entrar com providência. Eu aqui, pelos nomes, não lembro quem é, mas eu acredito que eu conheço, mas pelos nomes aqui é difícil lembrar. Mas, Jennifer, há um mover, um trabalhar de Deus nas impossibilidades. Todo choro e toda lágrima, Deus já enxugou. É Beatriz Silva, é minha irmã, pastor, ajudou muito, irmã. Desceu a visão aqui. Ah, agora sim, irmã, agora sim. Ah, sim, agora esclareceu a visão aqui do pastor. Ajuda o pastor, irmãs, ajuda. Beatriz, ô Glória, nem sabia que era você. Deus abençoe. Jennifer, lembro de ti, varô, lembro de ti. Toda lágrima e todo choro, Beatriz, Deus está enxugando. Não olhe pelo ambiente, não olhe para o homem. Não olhe para o ambiente, não olhe para o homem, senão você vai parar, senão você vai cair. Deus está restaurando e restituindo a promessa sobre a tua vida. Eu vejo você adorando muito, Jennifer. Há um mover de Deus no ministério, na tua vida, mas só vai cumprir quando você deixar esse processo de Deus sobre a sua vida trabalhar. Você precisa deixar. Eu vejo o Senhor colocando esta aliança na palma da tua mão, Jennifer, e eu vejo o Senhor te entregando e falando, é sua. Ninguém tira, ninguém toma. Ninguém destrói. Eu vejo Deus colocando na palma da tua mão. Há um mover de Deus. E há um livramento urgente na tua vida, Jennifer. Não sei como está as coisas. Eu vejo urgência na sua vida. E o Senhor dizendo, não olhe para a estrutura e para o ambiente. Não sei como está a tua vida, mas eu vejo o ministério. Eu vejo que nesse processo Deus vai te usar muito. Eu vejo que nesse processo, quem não dá nada por você, quem te julga pela aparência, quem está falando mal de você, quem está falando da tua vida, eu vejo muitas palavras. Eu vejo você triste, eu vejo você angustiado, eu vejo você de cabeça baixa, eu vejo você em tempo, com pensamento embaraçado, eu vejo você confusa, eu vejo toda a estrutura sua balanceada,
Isso eu falo assim, fala para minha filha, nessa madrugada, sou eu Deus de dar estrutura. Nessa madrugada, sou eu Deus de dar livramento. Nessa madrugada, sou eu Deus de guardar. Sobre a tua vida, Deus guarda, Beatriz. Sobre essa outra pessoa, Deus protege. E é um processo. A ordem do Senhor, a ordem de Deus, é para que venha obedecer, sem questionar, no silêncio, porque eu vejo uma porta grande se abrindo e eu vejo o milagre de Deus acontecendo. Beatriz, o Senhor te dá um livramento de pensamento e o Senhor te dá um livramento de estrutura. Sobre a vida do varão, permanece na oração, porque há uma batalha travada. Há uma batalha travada. Essa batalha é batalha espiritual, demônios e anjos. Demônio e anjos. Eu vejo uma guerra travada em prol da sua família. Eu vejo a sua saúde, eu vejo a sua casa, vida financeira, vida profissional. E avisa o varão, quando ele puder, me chama no zap, me manda um oi, que eu vou entregar o que o senhor está palestrando aqui. Ele precisa ouvir. Ele precisa com urgência, porque o Senhor entra diante dessa batalha espiritual. Sobre a tua vida, a tua família, a tua casa, tem mudança. Só depois que vocês mudar, vocês vão viver o que Deus tem preparado para vocês. Só depois que vocês mudar, vocês vão viver o que Deus tem preparado para você. Entenda, Beatriz, avisa para a família. Deus vai cortar o cordão umbilical. É como se fosse um afastamento, mas vai te fazer bem. Vai te trazer saúde. Vai te trazer alegria. Vai te trazer livramento. Vai te trazer proteção. Eu quero agradecer ao Senhor. Deus abençoe aqui. Livramento de Deus sobre a tua vida, Angélica. Proteção do Senhor. Ora por mim, preciso de uma resposta. A resposta do Senhor sobre a tua vida é um livramento que Deus te concede agora e uma proteção de Deus sobre a tua vida. Deus entra sobre toda a sua estrutura e Deus guarda e protege em nome de Jesus. Deus é Deus de cuidar, Deus é Deus de trabalhar, entrar nos pensamentos, na estrutura de todos os pensamentos que eu estava pensando em toda a tua vida e toda a tua saúde. Deus é Deus de proteger e Deus é Deus de guardar. Toma posse, Deus abençoe. Ora pelo pastor Gerson, pela vida da minha esposa, a pastora Rosana, pelo nosso ministério. Nós ainda, pela misericórdia do Senhor, continuamos cá em Portugal. E nós permanecemos em orações, nós estamos no grupo em oração, nós estamos na peleja pelos irmãos, nós criamos essa aliança, irmãos, de não só irmãos, mas amigos e família no Brasil. Todos que estão aqui presentes, eu conheço alguns particularmente, nós permanecemos em oração. Se precisar de uma intercessão, pode me chamar, nós aqui estamos para pelejar juntos. E quando for um milagre, nós estamos aqui para festejar junto. O milagre da Beatriz, eu recordo, quando o Senhor falou, recordo o processo. Se essa Beatriz vai recordar o dia que eu passei lá no supermercado, por acaso, por uma ocasião, e Deus moveu os céus e a terra, Deus faz isso. Então, nós somos uma família, irmãos. Eu estou cá em Portugal, mesmo assim somos uma família. Deus abençoe cada um que está pelo TikTok. Vira e mexe entre algumas pessoas que estão fora do mistério, nós vamos lá e bloqueia. Nós usamos o manto do dedo do bloqueio, porque sabemos que as pessoas vêm fora do manto, fora do mistério, e começam a trazer confusão. Mas nós estamos aqui ligados. E só quem é do céu entende o que o céu tem nessa madrugada. Amém? Deus abençoe. Nós estamos aqui para o nome de Deus ser glorificado. Assim eu quero agradecer ao Senhor. Você que não segue, segue lá. E assim que nós estivermos na próxima live, estaremos aqui em nome de Jesus. Deus abençoe, forte abraço. Um abraço para cada família. Missionária Bruna, manda um abraço para o pastor Josimar. A missionária Simone, manda um abraço para o meu amigo Lucas e toda a família também em nome de Jesus. A Beatriz, Jennifer, um abraço também em nome de Jesus. E para o nome do vaso, em nome de Jesus, e para o Romário também, em nome de Jesus, e por toda a casa. Deus abençoe, forte abraço, fica na paz, assim eu encerro a transmissão lá do YouTube. E em nome de Jesus, encerra a gravação também, em nome de Jesus. Quem quiser depois da gravação, eu vou estar assistindo a gravação em nome de Jesus. E depois eu vou fazer os cortes e colocar também lá na transmissão.
Amém? Deus abençoe, assim eu encerro aqui pelo YouTube e pelo...